Olá pessoal, bem-vindos a mais um dia do UPA. Boa tarde! Dia 3 de UPA começando. Hoje a, a gente vai ver cheia. um pouquinho de física médica. A gente vai fazer mais passeios pelos outros laboratórios da Unicamp aqui do Instituto. E bom, vai ser super legal. Já deixa o like, compartilha, já chama os amigos, se inscreve no canal e no vestibular o é curso de física. É, tem que dar uma mensagem diferenciada, né? Todos os youtubers mandam se inscrever no canal. Mas quem que manda você se inscrever no vestibular? A gente. <laughs> que a gente tá esperando vocês. De braços abertos. A gente vai fazer uma menção honrosa aqui. As duas pessoas com assiduidade máxima. Todos os dias de UPA tiveram aqui. Quem que são? É a Mari Barril e a Mirella Alves. Obrigado pela atenção e por estarem curtindo o UPA do IFJW. Bom, sem mais delongas que a gente já pode passar a palavra para o professor Rickson. Ele é professor aqui do Departamento de Raios Cósmicos e Cronologia, que é o nosso departamento que também engloba os estudos de Física Médica, que é sobre isso que ele vai falar para vocês. Então, professor Rickson, tudo seu. Legal, obrigado, Gabriel. Obrigado, Marcos. Boa tarde, pessoal. Tudo certo? espero que esteja tudo bem com vocês, com todo mundo aí. Bom, vamos conversar um pouquinho então sobre física médica e física biomédica. Em geral, a gente fica só lembrando da física médica, mas a unicamp também tem um curso muito bacana chamado física biomédica e eu vou falar para vocês um pouquinho sobre o que é esses cursos e, e enfim, como funciona. Como disse o Gabriel, como você se inscreve para eles, né? É, garanto que vocês não vão se arrepender. Tá bom? Então, é, eu na verdade tenho três coisas para falar para vocês. São três coisas que eu vou querer discutir pra você com vocês aqui. Primeiro, o que, que é física médica, né, física biomédica? É, por que você deveria considerar física médica e biomédica? E mais do que isso, por que você deveria considerar física médica e biomédica na Unicamp? É tá legal? Então é sobre isso que a gente vai conversar nos próximos minutos. E aí, depois, vou estar tá aqui para responder diferentes perguntas e, e enfim, a gente bater um papo um pouquinho sobre essas opções, tá bom? Então vamos lá. Vamos começar pela primeira parte: o que, que é física médica? Né? E vou tentar fazer uma introdução bastante é, introdutória, eu diria. Mas, assim, a gente tem uma noção do que, que é física. Eu imagino que se você chegou nesse canal e você está no canal do IFGW no YouTube na Semana da UPA, é porque você conhece um pouquinho de física, tem interesse por física, né? A parte médica é uma parte que todo mundo conhece nesse último ano e meio a gente tem tá conhecido inclusive o lado não tão bonito da parte médica, né? A dificuldade que a gente tem em poder tratar e pacientes e, e poder considerar essas coisas, né? Então todo mundo tem uma noção do que é física, todo mundo tem uma noção da medicina, né? Da parte médica, mas o que é de fato física médica? Né? E acho que para a gente responder essa pergunta eu vou começar né, para não excluir ninguém, né? O pessoal que gosta de artes. Vou começar com um quadro, um quadro bastante famoso para quem é da área de medicina, é um quadro chamado o Físico", é o médico, né, do, do de um inglês, um, cantor, um pintor inglês chamado Samuel Field. É, ele, acho que mostra um pouquinho o retrato do que era a medicina até o século XIX. Então você vê, na verdade, uma criança é, padecendo né, no, entre entre duas cadeiras aí. É, os pais da criança ao fundo, a mãe sentada desesperada, essa talvez seja a parte mais difícil de ver, é, e um senhor numa cadeira, que é exatamente o médico, é, olhando para a criança e olhando para a dor daquela criança. Né? É, aparentemente, esse quadro foi feito, inclusive, era uma, é quase que um autorretrato, porque o próprio pintor é, teve uma criança que padeceu na, nas mesmas situações. Mas o ponto central, na verdade, é que assim era a medicina até o início de 1900. Tudo que o médico conseguia fazer era olhar para o paciente e entender, ou tentar entender o que estava acontecendo com o paciente, simplesmente pelos sintomas clínicos, que a gente chama. Né? É, você olha para o paciente e você tenta descrever o que está acontecendo com o paciente. A única forma de você, de fato, visualizar o que está acontecendo no paciente seria abrir o paciente. Por mais trágico, por mais extremo que isso possa parecer hoje, era a única forma que os médicos do século XIX tinham para ver e enxergar dentro do corpo humano é, das pessoas. Né? Obviamente, não era uma prática muito feita. Então, toda a medicina se restringia a você olhar os sintomas clínicos e, a partir daí, é, fazer alguma coisa, né? quando havia alguma coisa que pudesse ser feita. Não à toa, ao longo do século XX, tudo isso mudou bastante. Então, a gente avançou, e aí eu acho que é sempre bom lembrar, né? A gente avançou nos conhecimentos de ciência básica. A gente passou a aprender e a entender do ponto de vista fundamental como o corpo funciona. E a gente também, em paralelo, avançou no desenvolvimento de várias tecnologias. E a junção dessa ciência fundamental com as tecnologias que foram desenvolvidas ao longo do século XX fez com que a gente mudasse completamente o panorama da medicina ao longo do século XX. E aí só para mostrar, né? É, se você pegar em 1900, o que mais matava as pessoas era pneumonia, tuberculose e infecções gastrointestinais. Né? São todas doenças causadas por algum patógeno externo, né? algum vírus, alguma bactéria, algum protozoário, é, que atacava o nosso corpo e fazia o nosso corpo é, ter alguma doença até, o, até levar à morte. Né? Hoje, né, mais de 110 anos depois, hoje não, mas há 10 anos atrás, 2010, né? 110 anos depois, a gente vê, primeiro, que o número de mortes né, é, por 100 mil habitantes na Terra diminuiu bastante, mas mais do que isso, a gente parou de morrer por causa de agentes externos. Pelo menos a gente tinha parado de morrer por causa de agentes externos até 2020. Né? E as doenças que mais matavam, ou passaram a mais matar, não são de vírus, protozoários ou bactérias que entravam no nosso corpo e causavam infecções, mas eram doenças causadas pelo próprio mau funcionamento do nosso corpo as duas principais, as doenças cardíacas e câncer. Então, hoje, é, são as doenças que mais matam, as doenças cardíacas e o câncer, são problemas internos do nosso corpo que faz com que a gente, é, de fato, é, com que as pessoas vão à morte. Né? Não são mais doenças externas. Isso tudo é graças a toda a ciência que a gente desenvolveu ao longo do século XX, com toda a tecnologia que foi desenvolvida nesse período também. Né? E grande parte desses avanços se devem ao desenvolvimento de técnicas de imagem. Né? Então, só para a gente ter uma noção de tudo que a gente pode fazer, né? ultrassom é, é talvez uma das técnicas de imagem mais famosas. Né? A gente usa o som para gerar imagens dentro do corpo sem precisar abrir o corpo, né? como precisaria ser feito lá no século XIX. E com isso a gente consegue enxergar, por exemplo, o desenvolvimento de um feto, desde antes dele nascer ainda é, na placenta, né? Se a gente usa alguns efeitos de física, né, aqui particularmente o efeito Doppler, é, que acontece com o som, é, você consegue medir a velocidade do sangue que está passando em diferentes artérias e você consegue formar esses mapas de calor vermelho é, e azul. Eu não sei se vocês conseguem ver exatamente a, a minha tela, a, o meu mouse, né? Mas você vê essas regiões vermelhas, onde estão passando o sangue com maior velocidade, as regiões de azul. Onde está passando o sangue com menor velocidade. Então, você consegue, na verdade, não só ver a estrutura de formação é, de alguns órgãos que estão dentro do corpo, como você consegue medir o funcionamento desses corpos. Né? Talvez a mais famosa ou a mais conhecida seja a ressonância magnética, que usa campos magnéticos para poder enxergar dentro do corpo sem a gente precisar abrir nenhuma parte do corpo. Né? Então, só para ter um exemplo aqui, é, do lado direito a gente tem pelo menos sete figuras diferentes, que são sete imagens do cérebro. Que podem ser feitas com a ressonância magnética, explorando diferentes aspectos da física. Então, se você entende como a magnética, né? se o físico entende como a, como a ressonância funciona e entende como você consegue retirar ou manipular essas imagens, você consegue ter imagens que mostram diferentes partes, desde a estrutura do corpo até a quantidade de sangue que vai lá para dentro do cérebro, o funcionamento do cérebro né? quase que em tempo real e toda a conexão do, das células né? é, cerebrais. Você consegue enxergar tudo isso é, olhando para um exame de ressonância magnética sem precisar abrir o corpo, sem precisar abrir é, nada, né? E, e talvez a, o tipo de, de instrumento físico que a gente mais gosta de usar é, para ter informações do corpo humano é o espectro a radiação eletromagnética, né? Que são aquelas flutuações que a gente tem de campos elétricos e campos magnéticos. Isso faz com que a gente gere o que a gente chama de radiação eletromagnética, né? É... e há diferentes tipos de radiação eletromagnética talvez o mais famosa radiação que a gente conheça seja a radiação do visível né a luz como a gente consegue enxergar a luz que a gente enxerga ela é nada mais do que uma radiação um tipo de radiação eletromagnética né e é um pedacinho muito pequenininho isso mostra também a nossa incapacidade enquanto ser humano né porque há uma quantidade muito grande de de ondas eletromagnéticas ou de radiação eletromagnética e tudo que o nosso olho consegue enxergar é um pedacinho muito pequenininho dessa radiação. Todo o resto da radiação eletromagnética, dessas ondas que são geradas por campos elétricos e magnéticos, é, elas existem, só que o nosso corpo, a gente, nossos olhos, não conseguem enxergar. Né? E diferentes tipos de ondas, né? por que, que você tem diferentes tipos de ondas eletromagnéticas? O motivo é que elas têm características diferentes. E, e proporcionalmente, elas é, carregam energias diferentes. Né? Então. As ondas de rádio e TV que a gente usa para comunicar, para ver TV e para escutar o rádio, né? quando a gente escutava rádio antes do Spotify, é, são basicamente ondas que carregam muito pouca energia. E do outro lado, né, os raios X, ultravioleta e os raios gama, são ondas que carregam muita energia. Né? No meio do caminho aqui, entre o visível e o infravermelho, né, é, a gente consegue usar essas ondas para ver, enxergar dentro do corpo, a gente chama isso de espectroscopia, tomografia, ótica de difusão, que é exatamente aquilo que eu trabalho, eu faço pesquisa na Unicamp sobre. E a gente consegue enxergar o funcionamento do cérebro, a gente consegue enxergar, na verdade, a presença de tumores, no caso de câncer de mama, por exemplo. Então, enfim, coisas desse tipo, a gente consegue enxergar, a gente consegue usar essa radiação entre o visível e o infravermelho para poder enxergar essas coisas. Né? Se a gente olha para o visível, é, isso avançou muito técnicas de microscopia. Então, a gente pode hoje construir microscópios com precisões que a gente consegue enxergar exatamente as células dentro do corpo humano. Dentro do cérebro, por exemplo, os neurônios em funcionamento. Né? É, e se a gente avança ainda mais, as radiações de maior energia estão os raios-X, que a gente consegue construir equipamentos que levam exatamente o mesmo nome, né, raio-X, para enxergar, na verdade, é, diferentes estruturas do corpo. Ou a gente também consegue fazer tomografias computadorizadas, ou PET, né, tomografia por emissão de pósitos para enxergar com ainda maior nível de detalhes é, a estrutura do, do, de diferentes partes do corpo aqui na verdade é o pulmão né? então, e particularmente o pulmão quando ele tem é, algum ataque quando ele é atacado por alguma por alguma sequela por alguma doença você consegue enxergar esse tipo de coisa né? então enfim há diferentes formas de você gerar imagens hoje é, para o corpo para enxergar o funcionamento do corpo só que essa e essas últimas são as mais famosas, provavelmente cada um de vocês já deve ter feito pelo menos um equipamento de raio-x, né? ou um exame de raio-x, quando provavelmente é, houve alguma suspeita de ter quebrado alguma parte do corpo. Né? É, alguns de vocês também já podem ter passado por um exame de tomografia, um exame de PET, ou até mesmo um exame de ressonância. Mas quando eu falo dessas últimas radiações, né? é, eu falei que elas estão do outro lado lá do espectro, onde elas carregam muita energia. E do ponto de vista de física, tem um problema aí. Né? Porque quando você. É, se você pensar né, como é que o corpo é formado, você tem as diferentes células, né, o tecido na nossa parte do corpo, as diferentes partes do nosso corpo, são formadas por tecidos que nada mais é do que uma forma das células se organizarem. Né? E cada uma das células tem um núcleo lá dentro, e dentro desse núcleo você tem né, uma junção, o é, nosso código genético, digamos, né? É, que está organizado na forma de cromossomos e cada um desses cromossomos são organizados, são constituídos por uma molécula de DNA. Né? É, e essas moléculas elas se ligam, né? você tem moléculas nas extremidades aqui que vão se ligando para ir formando é a informação do nosso corpo humano. Né? E o ponto central é que toda vez que eu incido radiação com alta energia, particularmente raios X, raios gama, ultravioleta, essa radiação ela tem energia suficiente para romper as moléculas de DNA, para arrancar, por exemplo, elétrons das moléculas de DNA. Isso vai fazer com que parte dessas moléculas que compõem o DNA é, sejam ionizadas é o termo que a gente usa. E, justamente por essas radiações terem uma energia alta, pra, capaz de provocar essa ionização, a gente chama isso de radiação ionizante. O grande problema é que toda vez que você é, é, quebra uma molécula dentro do seu DNA, o seu corpo vai tentar reparar. Essa, essa quebra. Né? E ao reparar duas coisas podem acontecer. Né? A primeira delas é que na grande maioria das vezes essa reparação vai ser bem sucedida, nada vai, é como se nada tivesse acontecido. Mas o fato é que em algumas vezes você pode ao tentar reparar causar uma mutação e essa mutação, em última análise, ela pode levar a, uma, a, um, a, um, a um código errado que vai gerar o que a gente chama de câncer. Né? Se essas quebras acontecerem em muitos lugares ao mesmo tempo, né, se você tiver uma grande quantidade de radiação ionizante e se você vai conseguir quebrar a molécula de DNA em diferentes regiões, isso pode levar à morte, inclusive, né? à morte da célula, a morte do órgão e, consequentemente, pode levar até à morte da pessoa. Né? Então, no fundo, no fundo, sem o devido cuidado, os efeitos da radiação ionizante eles podem ser completamente catastróficos. Né? E talvez vocês conheçam. É, alguns desses efeitos. Né? Então, Tchernobyl, no final da década de 80, e Fukushima, dez, exatos 10 anos atrás, né? é, mostram aí quão catastrófico pode ser o efeito da radiação ionizante. Né? Nesses dois casos, a radiação é, vazou, vazou né? vamos dizer assim, por causa de defeitos de uma usina, né? ou de diferentes usinas, que usavam a energia nuclear, e a energia que está lá guardada no núcleo, é, são energias que estão na forma de raio X, raio gama, são energias, são é, elas transportam radiação de alta energia. Né? É, e quando isso rompe ou vaza, né? é, você, enfim, tem a radiação no ar e essa radiação pode causar todos os efeitos que eu tinha mencionado. No Brasil, talvez o que vocês mais conheçam é o acidente mais famoso que a gente teve é, com radiação que foi em 1987, né, Em setembro de 1987, lá em Goiânia, né? Quando a gente, é, quando um, um caso de uma clínica de radioterapia é, que usava um equipamento que tinha césio 137, que é um elemento radioativo, é, foi, né, Foi levado para um ferro velho e algumas pessoas pegaram isso, é, essa cápsula e, enfim, isso levou à morte de quatro pessoas, deixaram mais 150 pessoas em estado grave e no total mais de mil pessoas foram afetadas por causa dessa radiação. Né? Então, nota-se que é, essa radiação ela pode produzir um efeito bastante complexo, né? E pode levar a danos é, muito grandes. Não é algo muito simples que qualquer pessoa deveria ser autorizada a utilizar. E se alguém está assustado, né? Com tudo isso, eu vou fazer um parênteses aqui. É, que, enfim, essas radiações que aconteceram em alguma catástrofe foram feitas pelo homem, mas, no fundo, no fundo, a radiação ionizante é algo que a gente tem que aprender a conviver com, tendo ou não uma usina nuclear, né? tendo ou não, usando ou não, manipulando ou não essa radiação. Porque a radiação ionizante ela já está no ar, ela está na natureza. Então, a partir do que você viveu, é, né? começou a viver, você vai é, estar o tempo inteiro tendo que lidar com radiação ionizante, é, a grande parte da fonte de radiação ionizante que a gente tem vem do universo, né, do espaço. Então, chega através da gente pelos raios cósmicos que a gente chama. E uma outra grande fonte, a principal fonte de radiação ionizante que a gente sente, é, vem do radônio, que é um, né, um gás que fica na crosta terrestre e, e o tempo inteiro a gente, né, dá de quase cinquenta por cento da radiação que a gente está sendo submetido a todo momento, inclusive agora, vem do radônio. Né? Mas você vai encontrar radiação em outras partes. Né? Em os alimentos né? tem elementos radioativos, é, o nosso próprio corpo carrega uma parte de elementos radioativos. Então, enfim, a radiação está em todo lugar. E toda essa radiação que é produzida pelo homem, né? na forma é, que a gente usa é, é, na casa da medicina, corresponde só a 15% da radiação é, que a gente, no final das contas, está submetido com. Né? Então, por mais que pareça assustador, é, enfim faz parte da nossa vida a partir do momento que você começa a nascer essa radiação existe o tempo inteiro e, e a causa principal dela está na natureza particularmente né? então enfim uma vez que a gente entende que existe esse negócio e que ela pode ser perigoso por quê física médica e eu acho que de certa forma eu já mais ou menos dei a resposta né no final das contas se é algo bastante perigoso e que pode levar as pessoas à morte é fundamental que existam pessoas que sejam treinadas para lidar e para manipular particularmente com essa radiação ionizante se a gente quer utilizar essa radiação para alguma forma. Né? Então, é, a ideia por trás é, é exatamente da física médica, é exatamente treinar profissionais que entendam o que é essa radiação, como você lida, como você manipula, como você controla essa radiação para evitar que acidentes, né, com proporções catastróficas, para evitar que aquilo que aconteceu, por exemplo, lá em Goiânia, volte a se repetir. Né? E no fim das contas, a gente usa, ou a gente quer usar essa radiação para fins médicos e para dois fins especificamente é, em medicina. Parte dessa radiação a gente quer utilizar para diagnosticar. Né? A gente, eu mostrei para vocês, por exemplo, raio X ou, ou, ou tomografia computadorizada, que usa esse tipo de radiação, essa radiação com alta energia, para enxergar dentro do corpo humano. Né? Então, se eu consigo enxergar o que está acontecendo dentro do corpo humano, eu consigo diagnosticar doenças. Eu consigo ver doenças e, e, com isso, fazer um diagnóstico antes da pessoa ou do paciente ter algum sintoma clínico. Né? Então, quando provavelmente já vai ser tarde demais. Então, enfim, eu, é, é, a gente, em geral, usa é, é, radiação para poder enxergar dentro do corpo, sem precisar abrir ele, e diagnosticar doenças. Como eu disse para vocês, a radiação ionizante também tem a capacidade de matar células. Então, obviamente, a gente não quer matar células boas, mas, é, por exemplo, eu posso utilizar essa radiação para matar células específicas, como, por exemplo, células tumorais. Esse, então, nesse caso, eu estou usando a radiação para tratar uma doença, especificamente, nesse caso, o tumor. E a gente faz isso através de uma técnica chamada radioterapia, né? que é o uso da radiação ionizante para poder é, matar células, é, é, células tumorais, células de tumores, e com isso Tentar melhorar é, ou retardar, no mínimo, os efeitos do câncer. Então, enfim, são dois grandes objetivos é, que a gente quer ter e que a gente quer usar essa radiação ionizante e é fundamental a gente ter algum profissional que saiba manipular e que seja treinado especificamente para isso. E, obviamente, essas duas grandes finalidades trazem indústrias em volta delas. Né? Então, primeiro, se eu quero usar essa radiação para diagnosticar ou para tratar, eu preciso. De empresas que, por exemplo, fabriquem equipamentos que usem essa radiação, né? ou fabriquem drogas, né? a gente chama de radiofármacos, né? drogas que contêm esses radionuclídeos, essa radiação ionizante, para poder diagnosticar ou para poder tratar. Né? E, e também eu preciso de outras áreas, né? outras pessoas que consigam medir qual é a quantidade de radiação que a gente está submetido em determinadas condições para poder fazer proteção, para poder proteger o próprio corpo humano. Da, dessa radiação. Né? Então, essa é uma outra área é, que envolve a manipulação da radiação que a gente chama de proteção radiológica. Né? E sem contar, em toda essa radiação, é, a gente também tem é, todas as outras fontes né, ou equipamentos que não usam radiação ionizante, mas que a gente também gosta de usar para diagnosticar ou para tratar. Eu citei aqui sistemas que usam luz, né, que usam ótica, sistemas que usam ressonância magnética, sistemas que usam som. Então tudo isso, né, aquela ressonância magnética que eu citei, que eu falei, existem sete formas diferentes de você visualizar o cérebro, né? Você só consegue enxergar essas sete formas se você sabe controlar e manipular é, aquele equipamento específico que não vai usar exatamente a radiação ionizante, mas que é, vai usar, enfim, no caso ali o campo magnético para poder enxergar. Então toda essa necessidade de uso de equipamentos, né, para medir de radiação, para diagnosticar, para tratar eu preciso de um profissional específico para esse tipo de coisa e é exatamente dentro dessa área que o físico médico se encaixa, porque o médico ele não sabe manipular essas coisas, ele quer usar essas coisas para tratar o paciente dele, mas ele não sabe como ele tem que mexer no equipamento de ressonância magnética, é, por exemplo, para produzir uma certa imagem, ou ele não sabe qual é a dose de radiação que o, um paciente precisa receber para tentar é, diminuir um certo tipo de câncer ou para diagnosticar um certo tipo de câncer. Então isso tudo não é atribuição do médico, isso tudo é atribuição de um profissional que saiba qual, né, é, relacionar o custo-benefício da radiação exposta com o, o aquilo necessário para você fazer o diagnóstico para você tratar. Né? Então é daí que vem. E o próprio físico é, ele tem esse conhecimento de física nuclear, mas ele não tem esse conhecimento, esse olhar clínico, né, de entender como que eu posso utilizar aquilo para um fim muito específico, nesse caso, para o fim da medicina. Então, é onde o físico-médico se encaixa, nessa nesse junção aí entre a física e a medicina, essa ponte entre a física e a medicina. Né? E o ponto central é que, enfim, essa, essa profissão, que é relativamente nova, é, ela tem sido cada vez mais demandada, por dois motivos, particularmente. Né? Primeiro, que conforme a gente vai... Melhorando a capacidade de diagnosticar doenças, a gente vai retardando é, a, a idade que a pessoa morre e vai melhorando a qualidade de vida. Então, a consequência disso é que a nossa população tem envelhecido cada vez mais. E, e como eu falei para vocês, o que mata a gente agora não é mais esses, esses né, é, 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 agentes externos, mas é o fato da gente estar vivendo cada vez mais, faz com que o nosso corpo comece a dar defeitos de fabricação depois de um certo tempo. Câncer talvez seja um dos principais é, defeitos que a gente enxerga. Né? Então, é natural que, como a gente vai melhorando a nossa qualidade de vida, as pessoas vão vivendo cada vez mais, e aí cânceres vão aparecendo cada vez mais. Né? então E a radiação ionizante pode ser muito utilizada para detectar câncer e para poder tratar câncer. Né? E quando você tem uma sociedade que vai se desenvolvendo cada vez mais, é natural que você precise cada vez mais de métodos diagnósticos para diagnosticar e para tratar essas doenças. Né? Então, essa reportagem é uma reportagem da Folha de São Paulo, de quase oito anos atrás, né? é lá de 2014. O título dela não tem nada a ver com física médica, aparentemente, né? achar enfermeiros é o um desafio no setor de saúde. Mas, se você é, vai um pouquinho é, na reportagem, eles falam né? uma coisa interessante. Outra demanda atual dos grandes hospitais é exatamente por físicos médicos. Né? Ele começa a mencionar, por exemplo, o salário inicial de um profissional da física médica pode chegar até quatro mil reais, né? é, E eles tentam traduzir aí tudo que eu estou falando nos últimos 20 minutos com uma frase, né? Então, a física médica são técnicas com as quais é, o médico não tem nenhuma formação para lidar com o tipo de radiação usada no processo, a energia, o risco envolvido nessas aplicações. Né? É, e não à toa, quando você tem uma profissão relativamente nova com uma demanda cada vez maior e maior, bem maior do que a procura. É, a lei de mercado garante que esse profissional vai ser bem remunerado, né? então uma estimativa, por exemplo, da Associação Brasileira de Física Médica mostra que o salário de um físico médico médio pode ser maior do que o de um engenheiro civil, um engenheiro mecânico, até mesmo de médicos e advogados, é, como salários médios. Né? Esse é o efeito economia e da demanda ser maior do que a procura. E isso ainda é o caso. Né? É, é, no Estado de São Paulo até a gente Trabalha. Onde voltou? Vocês... Aqui, né? Então, só para repetir, às vezes a gente tem esses efeitos aí, desculpa aí, pessoal, é, as consequências da, da, do, do sistema remoto. Né? Então, o que eu estava falando é que por ser a física médica uma profissão relativamente nova, e você tem uma demanda ainda maior do que a procura, é, o salário de um físico médico. Médio, o salário médio de um físico médico é, pode é superior ainda do que o de um engenheiro civil, ou mecânico, ou até mesmo de médicos e advogados. Né? Então, enfim, essa é, um, é um efeito é, essa, essa demanda ainda é maior do que a procura. A gente ainda precisa de muitos físicos, médicos para para manter essa procura. Né? Então, se você voltar a é, dez anos atrás, a estimativa da Associação, Associação Brasileira de Física Médica é que se a demanda não crescesse, o que a gente sabe que não vai acontecer, porque cada vez mais a população vai envelhecendo, mais cânceres vão aparecendo. É, se a demanda não aumentasse, você precisaria de 20 anos para suprir é, a demanda atual do país. Né? 20 anos de formação contínua de físicos médicos para suprir a demanda do país. Então é uma oportunidade ainda muito grande, particularmente no Brasil. Né? E onde esses físicos médicos eles acabam é, trabalhando? Né? Onde eles estão? E são em vários lugares do trabalho a grande maioria dos físicos médicos estão trabalhando nos hospitais né? onde tem esses tratamentos com radioterapia onde tem equipamentos como retomografia computadorizada como pet né como raio x é uma parcela mas isso corresponde à metade da, das dos físicos médicos que estão empregados né eles estão trabalhando nesse hospital uma outra grande parcela está em diferentes lugares né como eu disse você precisa de empresas para poder que usam radiação ionizante né e não só empresas médicas, a gente tem empresas médicas que fabricam esses equipamentos, mas por exemplo radiação ionizante por ter essa capacidade de matar é, células específicas, né, é, você pode utilizar, você se usa muito por exemplo radiação ionizante na indústria de alimentos para esterilizar alimentos, né? matar vírus, matar bactérias que estejam eventualmente dentro dos alimentos. Então você tem empresas que acabam controlando e acabam contratando uma quantidade muito grande de físicos médicos, né, uma outra parcela Ainda está na clínica médica e uma parcela é, também significativa se encontra fazendo pesquisa para avançar cada vez mais essa, essa área. E grande parte dessas pessoas hoje estão na universidade, né, que fazem pesquisa. Então, enfim, é, por esses, né, acho que essa é a física médica, por que você precisa de física médica, ou de um físico médico. Né? E aí eu vou falar um pouquinho especificamente sobre física médica na Unicamp. Né? É, então, a Unicamp, na verdade, ela oferece, o um Instituto de Física da Unicamp oferece dois cursos de física, e aí é bom fa falar, né? É, é um curso interdisciplinar, mas ainda é um curso de física, o que significa que é um curso bastante é, focado em matemática, em física, na área de exatas ainda. Né? Só que são dois cursos de exatas que têm um foco um olhar especial para a área da saúde. Né? Então, um curso é o um curso exatamente de física médica. E o outro curso é um curso de Física Biomédica, que a gente chama, o nome oficial, né? é um bacharelado em Física, com ênfase em Física Biomédica. Então, eu geralmente sou perguntado bastante qual que é a diferença desses dois cursos, eu tento aqui descrever de uma forma bem genérica. Primeiro, o curso de Física Médica é um curso mais longo, ele é um curso de cinco anos de duração, ele tem dois anos é, de formação básica, onde você vai aprender Físicas e Matemáticas e Cálculos Básicos, né, depois dois anos de formação específica, onde você vai estudar coisas específicas para manipular e controlar e interagir com essa radiação ionizante. E, por fim, o último ano é um ano inteiro dedicado a um estágio que é obrigatório no caso da física médica. Você vai passar o último ano inteiro dentro do hospital, dentro do hospital das clínicas da Unicamp, trabalhando nos diferentes serviços é, de física médica que são oferecidos para a população da região de Campinas, né, de Campinas e da região em volta. Né? O curso de física médica tem 30 vagas e, enfim, ele é focado basicamente em formar um profissional para o mercado. E geralmente essa formação, né, uma vez que você forma o graduando em física médica, é como na medicina, uma vez que você forma o um médico, ele é um clínico geral. E aí para ele virar um cardiologista, um oftalmologista, ele precisa fazer uma residência médica, né? Em oftalmologia, em cardiologia, enfim, neurologia, o que quer que seja, né? Na física médica é uma carreira similar a essa carreira. Então, uma vez que você forma o físico médico, ele ainda tem dois anos é, para poder é, fazer. Ele vai ser um físico médico genérico. Ele não pode fazer algumas coisas específicas dentro da área de tratamento, por exemplo. E, e aí você então esse físico médico ele vai para residência em física médica e passa dois anos na residência em física médica antes de, de fato ser um físico médico completo. Né? O curso de Física Biomédica, ele é um, ele é um bacharelado, né? ele é um curso mais focado na área acadêmica e, consequentemente, o que ele não tem é esse último ano de estágio obrigatório dentro do hospital. Ele é um curso de quatro anos, como é um curso de bacharelado em Física. Né? Também tem os dois primeiros anos, é similar, né? de formação básica, e os dois últimos anos é um curso de formação mais específica, mais focado em questões, aspectos de Medicina, de Biologia... É, mas sem esse olhar mais mercadológico, né? esse olhar mais de mercado. É um curso que tem da ordem de 10 vagas. Né? É, e como você faz para entrar nesse curso, na Unicamp? Né? Então, para você entrar em qualquer curso da física na Unicamp, você tem sempre duas entradas. Né? É o curso 51, na verdade, que a gente costuma chamar carinhosamente de cursão. E existe o curso noturno, que é o curso número 40 no vestibular. O curso 40 é um curso só de licenciatura. Né? É, todos os outros cursos do IFGW a entrada é pelo curso 51 e você pode hoje a Unicamp tem diferentes formas de você prestar o vestibular né para esse curso um deles é o próprio vestibular da Unicamp que acontece geralmente em novembro é, uma parcela das vagas são é destinada ao Enem né? então você você pode entrar pelo Enem é, e você tem uma outra entrada diferenciada né que é uma entrada baseada em Olimpíadas em editais de Olimpíadas né? então para aquelas pessoas que gostam de trabalhar com Olimpíadas de matemática, de física, de astronomia, é, durante o, o, a graduação, é, durante o ensino médio, você pode tentar se candidatar a uma vaga desses editais olímpicos. Né? E aí, esse curso 51, a grande vantagem é que ele é um curso que ele tem diferentes saídas. Então, se você está em dúvida sobre o que você quer fazer, tudo que você sabe é que você gosta de exatas, é, esse talvez seja um curso muito ideal, porque você vai ganhar um ano e meio dentro da universidade. Para poder conhecer um pouco mais a fundo e mais de perto, quando a gente está no ensino médio, a gente não tem esse olhar muito de perto. Né? Então, quando a gente está dentro da faculdade, a gente vai conhecer de perto um pouco mais esses cursos. Então, você pode, é, depois você tem um ano e meio de curso básico, e depois você vai precisar optar entre um curso do IFGW, do Instituto de Física, ou da Matemática, ou da Matemática Aplicada. Então, quando você opta por algum curso do IFGW, a gente tem quatro opções: né? o bacharelado em Física, a licenciatura em Física a física médica tem cinco na verdade né a física médica a física biomédica e a própria engenharia física né? então hoje eu estou falando um pouquinho dos cursos de física médica e biomédica é, nos dias anteriores né já teve o curso de bacharelado e de licenciatura então essas coisas também vão estar disponíveis no YouTube se você perdeu volta lá e visualiza né? e amanhã é, vocês vão escutar um pouquinho mais é, sobre o curso de engenharia física né? Então, enfim, só para é, ir terminando, né, alguns dados específicos do curso de Física Médica e Biomédica da Unicamp. Ele é um curso relativamente. O primeiro curso de Física Médica no Brasil nasceu em 2000, lá na USP de Ribeirão Preto. O curso de Física Médica da Unicamp nasceu três anos depois, em 2003. Né? E desde então, é, a gente já teve mais de tre... quase 370 pessoas que ingressaram nesse curso, de diferentes lugares do Brasil e da América Latina. A gente já teve aluno da Costa Rica, aluno do Peru. É, enfim, e a grande maioria dos alunos ainda são do estado de São Paulo, mas você tem alunos de diferentes regiões do estado. Isso tem sido cada vez mais interessante, porque, por exemplo, a gente tem nesse ano um aluno que veio especificamente para poder fazer. Ele entrou em 2021 especificamente para fazer física médica, porque ele é de Rondônia e ele descobriu que em Rondônia, na verdade, existe um físico médico para o estado inteiro. Né? Então você vê qual é a demanda que ainda precisa ser suprida de físicos médicos. Ele enxergou uma grande oportunidade e ele decidiu prestar. É, física médica naquele que ele entendeu sabiamente, né, ser um dos melhores universidades do Brasil é, e veio para UNICAMP fazer física médica. É, e a intenção dele é voltar para o estado dele para poder atuar, sabendo que existe uma é, uma oportunidade muito grande. É, a primeira turma entrou em 2003. A primeira turma começou a formar em 2006 na Física Médica, que é um curso de quatro anos, né? Física Médica a partir de 2017 a 2007, perdão. E desde então a gente já formou 176 alunos que estão espalhados em diferentes lugares do Brasil. É, a gente tem um curso, o curso é um curso com uma carga prática muito grande. Em geral, os cursos de física são cursos muito teóricos, muito dentro de sala de aula. O curso de física médica é um curso com uma quantidade, uma carga de laboratórios bastante alta, porque de fato o que a gente quer é que você saiba manipular essas radiações ionizantes. Né? É, e você, estando na Unicamp, você tem todos os benefícios de uma universidade de ponta, né? É, a inserção, a possibilidade de você se inserir em grupos de pesquisa que fazem pesquisa de ponta em áreas da física médica, na física de física aplicada à biologia e medicina. É, você vai ter a oportunidade de se inserir nos serviços, né, que é o Hospital das Clínicas, por exemplo, oferece ao público na área de física médica. E, enfim, você pode, com isso, ganhar uma bagagem muito grande para ter uma atuação variada após a conclusão de cursos. Né? Como eu mostrei, há diferentes locais onde o físico médico pode se inserir. Grande parte dos nossos alunos, quando se forma, eles se ingressam nas residências em física médica, em diferentes locais, você não precisa fazer residência na Unicamp. É, há diferentes outros centros e outros hospitais, o Albert Einstein, o Ciro Libonês, enfim, é, diferentes hospitais, das clínicas de São Paulo, por exemplo, no Rio, o Inca, e no Rio Grande do Sul também há um polo muito grande na residência em física médica. Então, enfim, existem diferentes locais onde você pode é, fazer residência. Sete, mais ou menos sete a cada dez alunos que se formam na física aqui na Unicamp, na física médica na Unicamp, acabam entrando nas residências. Uma parte desses alunos acabam decidindo ir para a área acadêmica, né? fazer pós-graduação na área de física médica. 5% dos alunos vão trabalhar com alguma atividade profissional e outros 16% dos alunos vão fazer de atividades diferentes e diversas. Né? Muitas vezes nem necessariamente, não necessariamente ligadas com, com medicina, né? com, com a física médica em si ou com radiação ionizante. Mas vão montar, por exemplo, empresas que fabricam equipamento de ressonância magnética. A gente já teve, a gente tem um ex-aluno que exatamente é, tem uma startup imensa, que vem crescendo cada vez mais na América Latina nessa área e por aí vai. Né? E, e aí, onde eles se empregam depois? Em diferentes lugares. Como eu disse, a grande maioria estão em hospitais. Né? Então, desde o Hospital Aceca Margo, que é o Hospital do Câncer, né? o Hospital Ciro Libanês, também bastante famoso, empresas né? como a Siemens. É, empresas públicas como a Anvisa né? a gente tem ex-alunos que hoje fazem parte do quadro da Anvisa para liberação desses radiodiagnósticos, né? alunos que estão dentro de centros né, de câncer como o Inca e por aí vai é, até de fato empresas que fabricam é, e que, é, radiofármacos né? fármacos que usam radiacionizante, né? empresas multinacionais como a própria Siemens, é, Eklera Varian e por aí vai né? então enfim é, acho que é mais ou menos isso que eu queria falar, já falei até um pouquinho mais do que eu queria, é, de tempo. Né? É, fica aí o convite, vem fazer a física médica com a gente aqui na Unicamp. E, enfim, uma coisa que é bastante legal, essa foto mostra, é, todo mundo está sorrindo. Né? Então, significa que, enfim, é no mínimo divertido. Apesar de ser um curso bastante exigente, é um curso que as pessoas gostam bastante e se divertem bastante. Então, com isso, eu paro um pouquinho e fico aqui à disposição. Se alguém tiver perguntas ou considerações ou comentários aí no chat, a gente pode ainda bater um papo é, sobre isso. Legal? Então, obrigado. Uhul, show de bola, Rickson. Valeu pela palestra, muito bacana. Eu não sou da área de, de física médica, mas eu acho muito bacana a carreira. Eu acho muito legal quando você apresenta essas palestras. Sempre tô assistindo. Né? Tem já várias perguntas no chat, eu vou passar ela para vocês. A, a primeira tem um caráter mais burocrático, então eu tentei responder aqui, mas não sei. É, a Julieta Ferrari perguntou: essa é a participação internacional no UPA, inclusive. Boa tarde, eu faço bacharelado em física na Argentina. Vocês sabem se tem algum curso ou tipo de prova? Porque eu gostaria de trabalhar na área de física médica no Brasil. Existe, existe sim, é, Julieta. É Julieta, né? Julieta. Isso, existe sim, Julieta. É, pra, depois né, eu até comentei uma vez formado em física médica você ainda precisa passar por dois anos de residência em física médica e para você exercer a profissão com todos os prerrogativas que a lei permite né, é, você precisa é, passar por uma prova então a associação brasileira de física médica ela certifica os profissionais para trabalhar em uma das três grandes áreas da física médica que é a radioterapia a medicina nuclear e a radiologia então, para você exercer, esse né, poder dar laudos técnicos, fazer tratamento de radioterapia, você precisa passar é, na prova de especialista é, da Associação Brasileira de Física Médica. Então, é como se fosse um revalida. Né? Em medicina, a gente tem o tal do famoso revalida, que é uma vez que, se você é formado médico, você ainda precisa é, é, passar para essa prova. Ou, no caso de direito, existe o AOAB, né? Então, você tem que passar na prova da OAB. No caso da física médica, também é uma profissão regulamentada, é, e, a, física, e a, associação, a ABFM, que é a Associação Brasileira de Física Médica, é quem regulamenta a, o exercício da profissão. Tá ótimo. Obrigado, Rickson. Espero que a Julieta fique mais tranquila agora, que a gente começou a discutir aqui no, no chat. Teria a opção de fazer o vestibular de novo, tentar validar as disciplinas. É, não, não precisa, mais... não precisa. Não precisa. Tá ótimo. É. A gente ficou tentando contornar, dado <laughs> nosso conhecimento. né? É, tá bom. Tem mais uma pergunta. Ah, tem. Essa aqui a professora Gabriela já respondeu. É, e só para deixar registrado também: a professora Gabriela é daqui do Instituto. Então... E ela trabalha com física médica também. Então é a, resposta, então a tá... resposta dela é bem sólida, viu, gente? Pode confiar. Claro. A, a gente só vê uma figurinha, um nome, né? A gente tem que. A, Ferta, a Gabriela Castelhano a professora que respondeu. E aí, o Theo mandou: Olá, como exatamente é feito dentro do cursão a seleção para entrar nos diversos cursos da física? O quão é concorrido a física médica já dentro da Unicamp? Esse Legal, é Theo. Responder, mas com a voz é mais fácil. E aí, você pode falar um pouquinho, professor. Legal, falo sim. Deixa eu até ver se eu consigo pegar a apresentação de novo, né? Porque eu mencionei esses quatro cursos aqui. Então, enfim. É, de todos esses cursos da, que, que o FGW oferece quando você entra no cursão é, só dois deles né, O três deles tem vagas um número de, limitado de vagas a engenharia física tem, se eu não me engano, 15 vagas ainda, em algum momento ia para 25 mas acho que ainda não foi e a física médica e a física biomédica eu coloquei até aqui né, né, nos cursos, 30 vagas na física médica e 10 vagas na física biomédica mas, no fundo no fundo são 40 juntando a física médica a biomédica tem são 40 vagas então por exemplo se há 35 alunos que, que querem fazer física médica mas há só cinco alunos que querem fazer física biomédica a gente consegue adequar isso de tal forma que a soma né de alunos da física médica e da física biomédica seja no máximo 40 vagas então esse é o limitante né? é, como é feita essa seleção primeiro essa seleção só existe se há um número de candidatos maior do que o número de vagas. No caso da física médica e biomédica, isso geralmente não acontece. Quando há um, por exemplo, na turma de 2019, a gente teve uma quantidade maior de alunos querendo a física médica, foram 32 ou 35, se eu não me engano, mas a gente conseguiu adequar porque tinha um número menor de alunos querendo a física biomédica. Então, no total, a gente consegue encaixar todo mundo. Quando esse número de alunos querendo física médica e biomédica passam de 40, aí a seleção ela é feita pelo desempenho acadêmico. Ao longo do primeiro um ano e meio de curso. Então, geralmente, essa seleção ela é feita ao final do terceiro semestre, e aí a gente considera quais são, basicamente, o desempenho, qual é o desempenho acadêmico, qual foi o desempenho acadêmico nos três primeiros semestres do curso, e a gente lista é, essas vagas pelo desempenho acadêmico dos alunos. Né? No caso da engenharia física, é, você pode fazer essa mesma pergunta amanhã, que eu tenho certeza que a Fanny vai dar mais detalhes, mas geralmente, no caso de engenharia física, como o número de vagas é pequeno, né? Então sempre tem mais alunos do que vagas e aí essa seleção ela também é feita pelo desempenho acadêmico. É, bom, exatamente isso. Eu vou até adicionar um, um parente que eu fiz a engenharia física e, e é isso mesmo. Quando ultrapassa aí o limite de vaga, os inscritos ultrapassam o limite de vagas, você existe essa seleção por desempenho acadêmico, mas também não significa que se você não for selecionado acabou porque você pode ir para um curso que não tem limite de vagas por exemplo o bacharelado em física e aí você tenta a seleção de novo no ano seguinte eu não me lembro de ninguém que quis uma saída do cursão e não conseguiu muita gente muda de ideia e isso é legal porque no cursão a gente também se descobre e às vezes a gente entra querendo fazer física médica ou engenharia aí chega aqui conhece um professor que dá uma aula de cálculo muito legal e decide virar matemático. Então, eu já vi isso acontecer. É, a gente se descobre. O curso é muito legal por isso também. Porque eu acho que a gente é muito jovem, com 17 anos, para escolher a carreira, né? O cursão prorroga essa escolha por três semestres, o que eu acho que é extremamente positivo. Chegou é, uma e... pergunta aqui, professor. Bom, mas se quiser complementar é, o... Pode Vamos é. Não, parte. eu só ia falar que eu acho que esse é o grande diferencial do curso, da, da Unicamp, é, nesses cursos de Física e Matemática, uhum. né? É porque não só você, eu também concordo. Eu acho que com 18 anos, né, eu queria tanta coisa que hoje eu já não quero mais, né? <laughs> então é, é, acho que a gente é muito novo para decidir. Por mais que a gente tenha certeza de algumas coisas, é, conforme a vida vai passando, a gente vai descobrindo outras certezas, né? Agora, mais do que isso, eu acho que o mais é, legal é que você descobre de dentro. Sim. Porque uma coisa é eu achar que eu tenho certeza que eu quero fazer, por exemplo, física ou que eu quero fazer matemática sem nunca ter convivido com o físico, sem nunca ter convivido com o matemático, sem nunca ter visto o dia a dia do que é um físico, do que é um matemático. Né? E o cursão te dá um ano e meio que você pode conhecer pessoas que de fato vivem daquilo, você pode ver como é o trabalho, você pode experimentar. Há vários alunos da física médica que, por exemplo, passam uma semana dentro do hospital né, com os profissionais que estão lá e acabam descobrindo: falando, não é isso mesmo que eu quero, ou falam, não, não é isso que eu quero apesar de eles tenham tido certeza que eles queriam física médica no início, então acho que essa parte de você estar vivendo dentro da universidade, é, infelizmente nesse momento não, mas espero que é, é, a partir de 2002 a gente possa viver novamente essa universidade. É, isso, isso é um diferencial muito grande. Exatamente. Isso é muito bacana. Eu acho que isso foi o que mais me incentivou a fazer o cursão, porque eu tinha certeza que eu queria fazer física. Aí eu falei assim, pô, mas Vou fazer o cursão, a Unicamp me dá a opção, estou muito novo para escolher, aí eu vim aqui e fiz engenharia, hoje eu não uso meu diploma de engenheiro, e faço pesquisa em física. Sabe? Então, tô aí caminhando e se descobrindo a cada etapa. Bom, a Mariana Gonzaga Santos perguntou aqui, ó, Oi, eu gostaria de saber um pouco mais sobre a carreira de física biomédica, Como quais são as áreas de pesquisa e atuação? Ela se diferencia muito da física médica? Legal, então vou, vou aproveitar deixa até para comentar um pouquinho o que o Gabriel comentou, né? É, acabou de falar. Bom, primeiro respondendo diretamente, é, o curso de física biomédica ele é, um, ele é um bacharelado em física, então ele tem uma formação mais voltada para a acadêmica. Ele pode ou não se diferenciar muito da física médica e a escolha é sua enquanto aluno. Eu costumo dizer que o curso de física biomédica é o curso mais liberal que nós temos dentro do IF, dentro da Unicamp, eu diria. Né? Por quê? Porque a quantidade de disciplinas eletivas é uma quantidade de disciplina muito grande. Você tem grupos muito, muito heterogêneos de disciplinas eletivas. E essas disciplinas eletivas são disciplinas do seguinte: a gente fala, olha, você tem que fazer uma ou duas né, dessas disciplinas aqui, mas você vai escolher quais são as disciplinas. A gente não fala para você do início ao final, quais são as disciplinas que você tem que fazer. A consequência disso é que você pode montar o seu currículo e o seu histórico mais para a área médica, ou você pode voltar o seu currículo, o seu histórico mais para um bacharelado mesmo, e fazer o essencial do essencial da área de biologia. Né? Então, geralmente, a física médica e a biomédica atraem muitos alunos para essa área mais interdisciplinar que cada vez mais a gente tem visto. É, em destaque, como formação acadêmica. Né? Então, ele pode ou não se diferenciar da física médica, é, depende muito das escolhas que você vai fazer ao longo do curso. E, enfim, a gente, em geral, tem isso bastante detalhado: tem o coordenador de graduação, a gente tem pessoas que podem te ajudar a fazer essa. a tramar esse caminho baseado naquilo que você quer ou nos seus interesses, pra, né, uma vez que você se forma. Essa é uma grande diferença. Dito isso, acho que eu vou aproveitar a graça do Gabriel, né, que ele falou, eu tenho um diploma de engenheiro e trabalho hoje fazendo pesquisa em física. Né? É, eu vou generalizar isso. né? Acho que o diploma que você recebe, é certamente ele vai te falar qual foi a direção e o foco que você teve ao longo dos seus últimos quatro ou cinco anos, mas ele não determina completamente aquilo que você vai fazer para frente. Né? Então, aquilo que você vai fazer para frente vai depender muito mais daquilo que você absorveu ao longo da sua universidade, do que o que o diploma fala que você é. E um exemplo disso é que a gente tem muitos físicos biomédicos que ao final do processo, ao final da formação, decidiram prestar residência, passaram e hoje atuam como físicos médicos. E a gente tem físicos médicos, né, que passaram por um ano de estágio no hospital e decidiram trabalhar com petróleo. E hoje estão lá na Arábia Saudita, né, trabalhando com empresas de petróleo, que nada tem a ver com física médica e também pouco tem a ver com radiação ionizante. Então, quer dizer, o diploma na verdade ele te fala uma carreira, onde uma direção que você quer seguir. Mas isso não determina o final da sua vida. Né? Então, é, o final da sua vida, o seu caminho, ele é muito mais decidido por aquilo que você aprendeu, as experiências que você teve, as pessoas que você conheceu, as pessoas que você interagiu dentro da universidade. Né? Eu costumo dizer que a Unicamp, na verdade, ela se diferencia de outras universidades, não é pela sala de aula, ou pelos professores, ou pelas disciplinas que você tem, mas pelas experiências que você pode ter no momento que você pisa fora da sala de aula. As pessoas que você conhece, pesquisadores, grupos de pesquisa e por aí Exatamente. A universidade, além de universalizar o conhecimento, a gente ficar vizinho de todos os institutos e poder trocar, eu acho que ela também é um universo à parte um universo de experiências, de aprendizado e eu acho que isso define muito mais quem a gente se torna do que o que está escrito no nosso diploma. Eu Sim, exatamente. Assina embaixo, Rickson. É, tem mais perguntas? Ah, tem uma aqui, ó, essa é fácil, mas eu não sei a resposta. Estão é, preocupados aqui com o terror dos médicos, que é a disciplina de anatomia. O curso de física <laughs> faz isso aí? Faz. Então, posso dizer especificamente dizendo, é, todos os físicos médicos, né? O primeiro ano, de novo, é um curso de física, então, os primeiros dois semestres, né? Você, os primeiros dois anos, né, os quatro semestres, você vai estar focado lá em cálculo, geometria analítica, álgebra linear, física 1, 2, 3, quatro, laboratório de física e por aí vai. A partir do terceiro ano, então vocês, é, o físico médico e o biomédico também, eles começam a fazer disciplinas da biologia. São duas disciplinas especificamente, uma disciplina que é de biologia celular. Então, né, vai, vai exigir aí que vocês gravem diferentes nomes, né, é, de organelas e por aí vai. E aí, depois, uma disciplina que entra anatomia, fisiologia. Anatomia e fisiologia, particularmente, tem uma terceira... Qual que eu não vou lembrar qual que é. Acho que é histologia. Histologia, anatomia e fisiologia. Então, existe, sim. Não é né, aquela anatomia como é dada para o médico né, ou para o uhum. biólogo. Certamente, eles, são, é, eles precisam de uma anatomia muito mais profunda. Mas, sim, o físico médico e o biomédico fazem anatomia. Inclusive, faz a parte prática de anatomia, né? Coloca lá as peças né, lá em cima da mesa para reconhecimento e coisas desse tipo. Então, sim, tem sim. Quando a gente está fora da universidade né, no ensino médio, a gente ouve as lendas de ter essas disciplinas assustadoras. E duas eu lembro, assim, que era anatomia para o médico e cálculo para os engenheiros. Vem fazer física médica, você mata as duas. Entendeu? Exato vai sair sem medo de nada. É. que seu diploma é diz: você sabe anatomia, você sabe cálculo. Nada mais assusta depois disso, né? Não, não tem mais. A gente sai inabalável. É, e só para endossar um pouco do comentário que o professor teceu, eu mesmo aqui na graduação, eu fiz. tive contato com três áreas diferentes de estudo. Então, isso é uma. uma grande porta que a Unicamp permite a gente a ter, né? Então. Você vai experienciando, você vê o que que você gosta e aí então se aprofunda. Então, obviamente. e duas delas interdisciplinar, né, Marcos? Uma delas com a área Exatamente. médica e outra com a química, né? Exatamente. Foi gente... tocando um pouquinho todas as áreas aí que dava, muito legal. Tem mais perguntas no chat? Acabei de receber aqui uma. Ó, a sua resposta dessa última pergunta. O físico que vai para a residência em física médica direto não ficaria muito defasado? É, certamente ele começa com uma desvantagem, né? até, até na entrada, até no processo de seleção. Uhum. Porque em vários desses processos de residência é, é contabilizada a experiência prática de um aluno para poder né, entrar naquela residência. E aí, por exemplo, o, o físico médico ele tem 720 horas de experiência prática. Que o físico biomédico ou até mesmo bacharel em físico, não teria. Então, certamente você entra com uma defasagem. Mas, é, ao longo da residência, a proposta é justamente você trabalhar isso, né, estando o dia a dia. Então, na, a residência médica é um emprego, né, você ganha, é, e não é baixo, né, você ganha o que o, qualquer residente, inclusive em medicina, ganha. Né, e, e você ganha para estar lá 40, 50, em algumas situações até 60 horas por semana. É, trabalhando com física médica. Então toda essa defasagem ela acaba passando. Se você para pensar isso é sempre na vida, né? Sempre na nossa vida é, você vai, ser, vai ter alguma defasagem em alguma situação. Né? Então essa defasagem existe, mas nada que com muita dedicação e empenho você não consiga é, superá-la. Né? A gente vê muito também na entrada da Unicamp, né? Então alguns alunos têm mais defasagens do que outros, né? Alguns alunos a defasagem é na matemática, outros alunos a defasagem é na área social, né? É conversar com pessoas e fazer amigos, enfim. E a universidade vai trabalhando esse tipo de coisa. É, isso mesmo. É, começou com certa defasagem, é normal, isso acontece em todas as etapas da vida. Mas aí você se dedica e você corre atrás. Isso lembrou a gente de um comentário que a gente vai fazer. É, justamente porque as pessoas podem entrar na universidade com uma certa defasagem baseada no ensino médio dela, é, a gente coordenou por um bom tempo, e isso é uma iniciativa que começou aqui no UGW em 2011, o GAP, que é o Grupo de Apoio à Permanência, e ele tá vivo até hoje, hoje com os alunos mais, mais novos que estão tomando conta. Sempre a passada de bastão para a próxima geração, assim. Cujo objetivo é justamente. Também tem um trocadilho com a sigla, né? A ideia é justamente você cobrir o gap de conhecimento entre o que você veio do seu ensino médio e o que a universidade está cobrando de vocês. É um projeto muito bacana que ainda está vivo aí. Um beijo para pessoal do GAP, que está vendo aí o é... Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta para você no chat, Rick. Tem mais uma, assim: ah, do Renângelo. É. Os equipamentos de análise de imagem são importados? Como teremos acesso? Eu acho que ele quer saber. Vamos lá. É, a maioria dos equipamentos que são utilizados, eles são importados, né? Alguns deles é, até são feitos, né? E, e, no Brasil, fabricados no Brasil, mas exigem importação de alguns equipamentos. Outros não, né? Então, equipamentos de radionuclídeos, por exemplo, são fabricados dentro do Ipen, né? Que é um Instituto de Pesquisas em Energia Nuclear é, aqui em São Paulo, em São José dos Campos também. Então, enfim, é, você tem é, é, diferentes tipos de equipamentos, alguns deles são importados, outros não. Na Unicamp na verdade você lida com equipamentos que são dos mais variados possíveis. Né? É uma coisa bastante interessante é que dentro do curso né, E aí eu acho que o forte do Instituto de Física é essa vocação experimental. O Instituto de Física da Unicamp ele é diferenciado no Brasil muito por essa vocação experimental, isso está em todos os currículos dos cursos que a gente oferece. Né? O Bacharelado em Física, por exemplo, é o único curso que a gente tem no Brasil, pelo menos que eu tenha ciência, é, que oferece laboratórios todos os semestres. Né? Então, todo semestre, se você seguir a sugestão curricular, você vai entrar no laboratório pelo menos quatro horas por semana. Né? É, então, a Física Médica da Unicamp também tem esse mesmo aspecto. Existe um laboratório integrado, um laboratório bastante equipado de física médica um diferencial no Brasil também esse laboratório ele é utilizado para os alunos a gente também porque ele tem equipamentos fantásticos ele também pode ele também é utilizado para serviços então várias empresas pagam para usar os equipamentos que os nossos alunos de graduação em física médica e física biomédica também acabam utilizando então enfim você tem aí diferentes equipamentos alguns deles são importados outros não são todos eles na verdade estão disponibilizados é, não só para os nossos alunos de graduação, para os residentes da Unicamp, mas também são disponibilizados para as enfim, empresas, pessoas que querem fazer pesquisa e para o público que acabam utilizando esse, parte desses equipamentos, pelo menos dentro do hospital para poder, inclusive, fazer seu próprio diagnóstico, né? E, enfim, ou tratamento de radioterapia, por exemplo. Muito bacana. Muito bacana. Acho que a mensagem é: a Unicamp tem estrutura para você, independente de carreira que você escolha fazer aqui. Uhum. Eu vou agradecer novamente o professor Rickson pela palestra e as respostas às perguntas, para fazer esse nosso UPA mesmo virtual acontecer. É, deixar aquele abraço virtual para você, Rickson, e a gente vai passar a palavra para o próximo palestrante. Só antes de passar ah. a palavra, levantar uma bola aqui, que mais tarde a gente vai. Visitar o laboratório de ensino de física médica aqui. Então, é, já fica ligado nessa palestra. E, bom. e aí, se você está entrando agora, deixa seu joinha, se inscreve e segue o IFJW nas nossas redes sociais. E se inscreve no vestibular também. Essa é a mensagem maior. E a gente vai estar tá esperando vocês de braços abertos quando a pandemia acabar. Tá bom? É, agora, a palestra vai ser sobre essa teoria bacana, que mesmo quem não faz física já deve ter ouvido falar, ou ter visto uma fotinho do Einstein com a linguinha para fora. A palestra é sobre a famosíssima teoria da relatividade, que o nosso objetivo com o UPA é apresentar os cursos e as opções de carreira para vocês, como também tangir algumas áreas interessantíssimas aí da física moderna, do ponto de vista tanto teórico quanto experimental, com as visitas aos laboratórios que a gente também fez. Então, o professor Pedro já está aí? Tô aqui. Boa tarde, Olá, Pedro. tudo bem? Bem-vindo. O professor Pedro também é do Departamento de Raios Cósmicos e Cronologia. E hoje ele vai falar um pouquinho aí para vocês sobre a relatividade. Beleza. Então, voltamos, está transmitindo, suponho, no YouTube, finalmente. Sim. Então, vamos lá. A gente teve, parece, problemas técnicos aqui, caiu a, a internet da Unicamp inteira, estamos restabelecendo agora. um então, atrasar um pouquinho, mas vamos lá. Então, posso começar, pessoal? Está ok? Pode. Beleza. Bom, eu, me convidaram para falar um pouco sobre relatividade. Né? E relatividade é, é algo muito interessante, muito difícil falar em uma hora, né? Porque relatividade é uma dos, das dos pilares de, da física hoje. E tem muito material muito legal na internet. Então aceitei. Assim, por exemplo, já, já já recomendo toda a série de Cosmos, tanto a original quanto agora a regravação do Neil de Tyson e tem muita coisa muito material bonito né? então o que eu resolvi fazer aqui nessa palestra foi um pouco mais é, um pouco mais esquematizado em formato de aula então tem algumas poucas contas só para vocês verem assim o caminhamento do tipo de conta que a gente que dá para fazer em relatividade tá bom tão bom a ideia é que a gente tem os postulados da relatividade eu vou falar de relatividade, eu vou colocar dois sobrenomes na relatividade, um relatividade restrita e outro relatividade geral. Ao longo do seminário, acho que vai dar para diferenciar bem as duas. Então, um postulado da relatividade, que não tem a ver exatamente com a relatividade, né, essa relatividade do Einstein, de tempo e espaço, se comportando de forma esquisita, é, que é, um, é um postulado mais geral que diz que experimentos idênticos realizados em referenciais inerciais diferentes fornecem resultados idênticos. Ou seja, é um postulado bem geral que diz que tanto faz se você fizer um experimento aqui em cima da mesa ou em cima de um trem andando com velocidade constante, os resultados que você obtém têm que ser iguais. Tá? E para... Somado a esse, existe um segundo postulado, que aí sim diz respeito à relatividade que a gente vai discutir, é que a luz tem a mesma velocidade constante em qualquer referencial inercial. Tá? Juntando... Essas duas informações, esses dois postulados, a gente tem as equações da relatividade restrita. Então, para detalhar mais um pouco o que eu quero dizer, voltando ao primeiro, ao primeiro postulado, a gente pode falar sobre o primeiro postulado dessa forma. As leis que governam as mudanças de estado em qualquer sistema físico tomam a mesma forma em qualquer sistema de coordenadas inercial. Tá? O que isso quer dizer? Quer dizer, por exemplo, que a segunda lei de Newton, F igual a MA, ela não tem que ser reajustada em se a gente vai de um referencial, de um sistema de referências, a outro. Ou seja, a gente não precisa se preocupar com que velocidade a gente está andando em relação a alguma coisa que esteja parada para aplicar o nosso conhecido F igual a MA. Porque as três, os três elementos que entram aqui, é, tanto a força quanto a massa quanto a aceleração, têm os mesmos valores em todos os referenciais inerciais. Isso, pelo menos, na física que a gente. a física pré-relativística. Né? Isso a gente sabe que a velocidade do objeto ela pode não ser a mesma em dois referenciais. Por, por exemplo, a gente sabe daquelas leis de transformação de velocidades, você tem uma velocidade, se você mede a velocidade de um objeto dentro de um trem que se move. Se a gente dividir pelo, pelo instante de tempo, pelo, pelo intervalo de tempo, a gente tem essa relação escrita em termos de velocidade. Velocidade verde é igual à velocidade em vermelho, mais a velocidade preta, que é a velocidade do trem. E isso é, uma, é o que eu falei: que é, a, é a nossa, relação, nossa equação de, de mudança de velocidade que a gente conhece. Ou seja, se a gente está em cima de um trem a 100 km por hora e joga uma bolinha para frente a 10 km por hora, quem está vendo isso aí do chão vê a bolinha sair a 110 km por hora. Então, é uma, uma, uma lei que a gente utiliza no dia a dia e é bastante intuitiva. Né? O problema é como compatibilizar esse, essa lei com o segundo postulado, onde a velocidade é constante. certo? A velocidade da luz é constante em qualquer referencial. Se ela é constante com referencial, em qualquer referencial faz diferença se eu, por exemplo, estou dentro do trem e acendo uma lanterna. Eu vejo a luz se afastar de mim dentro do trem a uma velocidade c. Para quem está olhando essa situação de fora do trem, ela vai ver também alguém andando acendendo uma lanterna e essa a luz vai sair, vai se distanciar dessa lanterna com uma certa velocidade. E para quem está fora do trem também é uma velocidade igual a c. Portanto o segundo postulado da relatividade não obedece essa leizinha de, de soma de velocidade. Ou seja, é, o que está que errado na demonstração? Tem que ter alguma coisa errada nessa demonstração anterior que eu fiz, que parece uma demonstração muito simples e trivial, só que tem alguma coisa errada. Ou seja, a gente tem que corrigir essa, essa, essa relação para dar conta do segundo postulado da relatividade. E a forma de corrigir é... Que espaço e tempo são medidos de forma diferente se a gente está no trem ou no chão. Isso é a grande novidade das equações da relatividade: ou seja, você tem que se preocupar em qual referencial você está para medir grandezas que antes a gente tomava como absoluta, como espaço ou como tempo, como quantidades absolutas. Agora não é bem assim: a gente tem que falar com qual velocidade a gente está indo, em que situação a gente está, antes da gente começar a medir espaço e tempo. Tá? Então, para de novo equacionar bonitinho o que é que a gente está o que a gente teve a gente tem aqui as equações para o que a gente chama de transformadas de Galileu em que a, a gente tem equações em um sistema de referencial que é o chão e o outro sistema de referencial que é o, o trem e essas existe uma relação entre essas duas medidas para o Galileu medir o tempo em qualquer um dos dois referenciais é exatamente igual e o medir o espaço, ela tem, pode ser feito nos dois referenciais, mas você tem uma correção simples é, a partir da velocidade do trem. Tá? A gente pode deixar isso de uma forma mais bonitinha dessa, dessa, com essas quatro equações. Tempo é igual nos dois referenciais. O que muda é o espaço na direção do movimento. Tá? E é só somar ou subtrair uma velocidade. Tá? Esse é o sistema de equações que a gente tem que corrigir. Tá? Quando, a gente, quando a gente tem quando a gente quer incluir os postulados da relatividade, assim, agora vem o pulo. Né? Eu não vou dizer como corrigir essas equações passo a passo. Eu só simplesmente vou colocar a, a equação corrigida. Tá? A gente tem para corrigir essas equações, a gente tem que enfiar termos de correção aqui que são muito Próximo, por exemplo, esse termo gama aqui é, são, é, é dado por 1 sobre raiz de 1 menos uma, uma, uma relação entre a velocidade do trem e a velocidade da luz. Tá? Se a velocidade do trem é muito menor do que a velocidade da luz, esse termo aqui vai a 1. E, portanto, por exemplo, essa segunda equação, x' é igual a gama x menos vt, volta a o que a gente tinha pelas transformadas de Galileu, tá? Se gama é muito menor do que 1, a velocidade também é muito menor do que a velocidade da luz, portanto, esse segundo termo aqui vai embora e, portanto, a gente tem T' igual a T. Então, essa, essas novas regras de transformação, de como medir espaço e tempo, a gente chama isso de transformações de Lorentz, elas é, dá para derivar a partir dessas regras de transformação e a, o cálculo da velocidade da luz nesses dois referenciais Ambos vão dar o mesmo valor, que é a velocidade da luz. Tá? E aqui um pequeno parênteses, tá? eu vou, vou tentar ir um pouco mais rápido aqui, porque a Gabriela está me avisando aqui que eu tenho menos tempo, né? eu acho que eu vou ter que cortar algumas coisas que eu tinha preparado. Um pouco de notação ajuda a gente visualizar essas coisas, por exemplo, o exemplo que eu dou é se a gente dividir 1380 por 138. É uma divisão trivial, né? E a gente sabe que dá 10. né? Só que se a gente faz essa divisão, por exemplo, em algarismos romanos, fica muito difícil visualizar como é que mccxvii dividido por cxxvi é igual a x. Tá? Então, notação importa, tá? E portanto, eu vou reescrever isso aqui de uma forma as transformadas de Lorentz com uma notação um pouquinho mais elegante, tá? Primeiro eu vou multiplicar tudo em cima por, pela velocidade da luz nessa primeira é, linha, porque eu quero que o que aparece aqui tenha unidade de, de distância, para eu poder comparar, é, escrever todas essas equações como se eu estivesse comparando distâncias. Tá? Portanto, eu multiplico tudo por C e aí ele fica assim mais elegante. Onde tá? eu inclino um novo termo aqui, que é esse termo beta. Que é simplesmente V sobre C, uma proporção da velocidade do trem com a velocidade da luz. eu consigo escrever isso de uma forma ainda mais elegante para quem gosta de matrizes. Olha só, eu posso escrever que eu tenho uma matriz de quatro dimensões, com tempo e as três coordenadas espaciais, se correspondendo com uma, uma multiplicação de matriz com a mesma matriz medida em, outra, em outro referencial. Tá? isso é um jeito bem legal e bem visual de ver a transformada de Lorentz onde a gente percebe que nessa, nessa formulação, espaço e tempo eles fazem parte do mesmo animal matemático, ou seja quando você vai é, de um referencial para outro referencial que se move você tem uma transformada que envolve o espaço junto com as coordenadas, o tempo junto com as coordenadas espaciais tá bom? esse animal matemático é o que a gente chama de quadrivetor Tá bom? E agora, o que, que a gente tira disso? Tá? Uma das, das, das os resultados, consequências dessa correção que a gente fez da transformada de Galileu para a transformada de Lorentz é a contração espacial. Eu sempre dou esse exemplo aqui da contração espacial, de um trechinho de uma narração do que Luiz Gonzaga faz. Em uma das músicas deles, em um show ao vivo, quando ele está voltando a Exu, ao Exu, que é onde ele nasceu, depois de muito tempo fora. Então ele para e pergunta se daqui ao Exu ainda é muito longe, e o, a pessoa que responde para ele diz que é umas seis léguas, mas aqui para nós, porque agora nesse carro aí não dá nem quatro. Tá? Então, isso aqui é uma piada, obviamente, para Luiz Gonzaga, mas ele está rigorosamente correto quando a gente leva em conta a, a, as leis da relatividade. Porque agora, quando a gente tem outras, quando a gente sabe que espaço e tempo são objetos mais, mais complicados do que a gente antes né, pensava, a gente tem que voltar e, e pensar novamente o que que é que uma régua mede e o que que é que um relógio mede, tá? para a gente começar a falar de distância de uma forma mais objetiva. E uma régua, a, a regra para Tirar o, o, a medida de uma régua é, em um mesmo instante de tempo, você vai e mede a diferença entre duas posições no espaço. E o que que um relógio mede? Relógio é o inverso. Em uma mesma posição no espaço, você mede a diferença entre dois instantes de tempo. Se você toma essas definições de medida de régua e medida de relógio, você chega nessas, nessas relações de contração espacial e dilatação temporal. Ou seja, você como você mede espaço e como você mede tempo depende da velocidade com que você tem, você você caminha. Tá? E, por exemplo, se você quer ir daqui a uma galáxia que está a 20 anos-luz de, de distância de você, anos-luz é uma medida de, de distância, certo? E você vai para lá a uma velocidade estupidamente alta, na verdade, essa distância ela diminui. E portanto, você não vai precisar percorrer 20 anos luz, você vai percorrer 15, 10, 5, dependendo da velocidade que você, você vai indo. Por outro lado, acontece também uma dilatação temporal, ou seja, se você está andando muito rápido, o tempo se dilata em relação a quem está parado. Ou seja, você chega para quem está olhando você viajar entre essas duas galáxias vai parecer que você, o tempo está passando muito mais devagar para você. Ele vai continuar vendo a mesma distância, só que vai parecer que você, você, o tempo passou mais devagar e você chegou jovem, mais jovem do que deveria ter chegado, né, em relação a quem ficou na Terra. Tá? Então são dois lados da mesma terra, da mesma moeda e são, são consequências dos nossos ajustes na, na nossa compreensão ali do tempo e do espaço. Tá? Um exemplo um exemplo bem clássico dado para isso são os muons atmosféricos. Então, o que acontece é que o nossa atmosfera é bombardeada o tempo todo por raios cósmicos. E muons, que é uma partícula elementar, são criadas no topo da nossa atmosfera. Na nossa atmosfera. Esses muons decaem muito rápido, eles têm uma vida média muito pequena. Então, se não fosse por efeitos relativísticos, eles iam decair antes de chegar na superfície da Terra. Mas por causa do efeito relativístico, essa distância entre o topo da atmosfera e a Terra para o muon, ela parece muito menor. Então eles conseguem chegar. O que acontece para a gente é que essa de, o tempo de vida de um muon que vem com uma velocidade muito grande entre o topo da atmosfera e o, a superfície da Terra... O tempo de vida dele aumenta por causa da dilatação temporal, e, portanto, ele tem tempo de chegar na Terra antes de, antes de decair. Então, é uma, um exemplo muito interessante e muito elegante do, do da, da, desses efeitos de contração espacial e dilatação temporal. Existe um, também algo muito interessante é, da relatividade, que é o paradoxo dos gêmeos. É, Para quem. Se, para uma pessoa que está parada, como eu falei, ela vê a outra pessoa que está a uma certa velocidade andando mais devagar. Então, a ideia seria: pega dois gêmeos, coloca um gêmeo em uma nave espacial, manda ele para uma outra galáxia e depois volta e é, depois compara as idades. Então, como eu falei, o relógio biológico desse gêmeo que está é, viajando vai parecer é, girar mais devagar em relação a quem está parado. Portanto, para quem está parado, esse gêmeo viaja, volta, e quando ele chega aqui, ele está mais novo do que esse, do, que o gêmeo que ficou na Terra. Porém, agora vamos ver o que acontece em relação do ponto de vista do gêmeo que está viajando. Para o gêmeo que está viajando, é, foi o gêmeo que ficou na Terra que começou a se afastar, e depois ele fez a volta, e aí ele começou a se aproximar. Ou seja, para o gêmeo que, que está viajando, parece que quem rejuvenesce é quem ficou na Terra. E é quem está viajando a uma certa velocidade, nessa espaçonave chamada planeta Terra. Né? E, portanto, existe um paradoxo, um aparente paradoxo, sobre quem que está viajando, quem que rejuvenesce, quem que é, está que mais novo quando os dois gêmeos se reencontram. Tá? Um, uma forma de colocar isso num gráfico é o seguinte: é, se a gente fizer esse gráfico de X por T, ou seja, a posição da pessoa pelo tempo. Aqui, o eixo Y é o tempo, a trajetória nesse gráfico para o gêmeo A é uma linha reta. Ele está parada na mesma posição e o tempo está passando. Tá? Para o gêmeo B, o que acontece é um pouco diferente. Você, você, ele, é, passando o tempo, ele vai a uma distância muito grande de onde ele estava e depois ele começa a voltar até que ele reencontre o gêmeo A. Tá? O, a resolução do paradoxo é perceber que essas duas curvas, elas não são simétricas. Se você escreve, se você coloca, se coloca no, no ponto de vista do gêmeo B, você vê que realmente é, o gêmeo A, ele continua parado, certo? Quem está acelerando é o gêmeo B. Portanto, é, é uma forma de dizer que essas duas situações não são simétricas e se você faz a conta... Do jeito certinho, o, sempre é o gêmeo B que chega mais por, por, pelo fato do gêmeo B estar fazendo essa trajetória diferente, é, é o, sempre o gêmeo B que chega mais jovem quando ele reencontra o gêmeo A. Tá bom? Muito bem. Um, uma conta que a gente pode fazer é colocar o paradoxo dos gêmeos, é, testar o paradoxo dos gêmeos. E fazer a pergunta, quanto se rejuvenesce pulando em uma cama elástica? Então, quem pula em uma cama elástica, digamos que a pessoa pula um metro para cima e volta. Tá? Em comparação a quem está no chão olhando a pessoa pular, o que eu estou dizendo é que quem pula na cama elástica ele vai, é, vai chegar aqui embaixo mais jovem do que ficou do que alguém que está parado. Obviamente a gente consegue fazer essa conta. Eu vou apresentar essa conta. Eu até é, pretendia explicar um pouco mais sobre essa conta, mas é, dado o probleminha que a gente teve, eu só vou colocar o resultado aqui. tá? O, o rejuvenescimento de quem pula numa cama elástica é 10 a menos 16 segundos para cada pulo de um metro. Ou seja, realmente. É verdade que a pessoa rejuvenesce, mas a pessoa pode passar a vida inteira pulando ali, que não vai dar um, um, um rejuvenescimento muito, muito grande. Tá? Mas o fato é que esse efeito acontece. Quem pula em cama elástica chega depois do pulo um pouquinho mais jovem do que aquela pessoa que estava vendo você pular. Ok, então, voltando a falar dos quadrivetores, o quadrivetor é aquele objeto matemático né, formado pelo tempo e pelas três coordenadas espaciais. Por isso que a gente pode ser dito que o tempo é como se fosse uma quarta componente espacial. É um pouco diferente, né, não é exatamente isso, mas sim. É ele, ele, o tempo está junto com as três coordenadas, coordenadas espaciais e um objeto quadridimensional. Tá? E outro exemplo legal de um. um de, Objetos da física que também, é, também formam vetores é a energia, um conceito que todo mundo já conhece bem né, no ensino médio, e o momento linear, ou quantidade de movimento de uma partícula. Então, eles também formam energia, um, momento linear em X, Y, Z, três elementos, também junto a esses quatro, eles têm as mesmas propriedades na relatividade que o, o tempo e o espaço. Né? E, portanto, se você faz umas continhas aqui, você você chega na famosa, por causa dessa natureza do tempo e do espaço, ou da energia no momento linear, você chega na expressão que a energia pode ser dada por gama, que é aquele fator né, que tem a, uma comparação entre a velocidade da partícula e a velocidade da luz, vezes mc. Ao quadrado que é a famosa, se a gente, normalmente a gente conhece essa fórmula sem o fator gama aqui, energia é igual a mc ao quadrado mas que é a, a famosa expressão que dá uma correspondência entre massa e energia. E essa correspondência é muito absurda, um, um grama de massa, ele pode fornecer 10 a 14 joules de energia, né? ou seja, pequenas quantidades de massa... Geram, se você consegue converter essa massa em energia, geram é, quantidades enormes de, de, de energia. E é isso que acontece, por exemplo, em fissão nuclear, bombas atômicas, reatores nucleares, ou em fusão nuclear, que é a geração de energia nas estrelas. Você está, nesses processos nucleares, você está mudando a, a massa das partículas. E a, a massa das partículas do final do processo é menor do que a massa das partículas no início do processo. Essa diferença de massas gera a energia para, é, para por exemplo, um reator nuclear, esquenta a água, essa água vira energia elétrica e você tem aí a, a, o fornecimento de energia via fissão. Beleza? Muito bem, correndo aqui para chegar na, na parte da, da gravitação, da relatividade geral. Como eu falei, é, a gente tem duas duas opções, dois sobrenomes para relatividade. A relatividade restrita seria essa relatividade que eu acabei de apresentar, com mudanças aí na, no tempo e no espaço. A gravitação vem quando você tenta incluir efeitos gravitacionais nessa relatividade. Por exemplo, o problema está aqui, que a relatividade restrita, ela estabelece que nenhuma informação pode ser transmitida com velocidade maior do que a velocidade da luz. Ou seja, a velocidade, a relatividade restrita, ela não fala exatamente só da luz, ela fala que nada pode viajar a uma velocidade maior do que os 3 vezes 10 a 8 metros por segundo, tá? O problema é que a gravitação clássica assume interação instantânea entre dois corpos. Quando a gente fala ali que Lua girando em torno da Terra, G, mão em mim, sobre quadrado, sabe? A lei da gravitação universal e tal. A gente assume a interação instantânea. E esses dois, essas duas frases estão em conflito. Tá? Então, a, a forma de você tentar compatibilizar essas duas frases é justamente casar relatividade com gravitação. A forma de fazer isso é via, via, via relatividade geral. E uma ideia que eu vou colocar aqui é a seguinte: para apresentar a relatividade geral para vocês. Vamos descrever aqui, naquele tipo de gráfico de posição em termos de tempo, qual é a trajetória de uma carga elétrica pontual em um campo elétrico constante, uniforme. Tá? Isso aqui eu estou usando carga elétrica justamente para mostrar que se você. É, você tem uma força constante, se você joga uma carga elétrica para cima com uma força constante, ela sobe, cai e volta, certo? Ela sobe, chega num, num valor máximo e volta. Se você diminui, portanto, ela faz essa pequena parábola aqui, tá certo? Se você diminui a carga elétrica, ela sobe mais e depois volta. Diminui ainda mais a carga elétrica, ela sobe muito mais antes de voltar, tá bom? Então isso é algo é, que, que faz sentido, porque se você diminui a carga elétrica, você diminui a força elétrica, portanto você se, você, uma força menor faz com que a partícula desenvolva uma aceleração menor e, portanto, ela demora mais para começar a cair. O problema é que uma coisa muito curiosa acontece quando a gente faz a mesma brincadeira num campo gravitacional. Ou seja, qual é o movimento de uma massa pontual em um campo gravitacional constante? Então, aqui está uma massa qualquer, M0. Ah, se você joga uma bolinha para cima, ela desenvolve aí essa parábola na, na posição, né? Nesse gráfico da posição em relação ao tempo, ela sobe, atinge o máximo, volta e cai. O interessante é que se você joga uma partícula com a metade da massa, a trajetória é exatamente a mesma. Com um décimo da massa, a trajetória é exatamente a mesma. E justamente porque a massa, quando a gente faz né, a. O cálculo da dinâmica com gravidade: você tem massa vezes gravidade, que é a força gravitacional, é igual a massa vezes a aceleração. A massa sempre corta e você tem que a aceleração é idêntica é, para todos os corpos, não depende da massa da partícula. E é algo muito diferente do que acontece, por exemplo, no, no, com aquela minha partícula carregada no campo elétrico. Tá? Ou seja, o que a gente é, conclui daí é que um planeta de 10 a 22 quilos, e um neutrino, por exemplo, de 10 a menos, menos 22 quilos, eles descrevem exatamente a mesma trajetória em um campo gravitacional constante. Tá? E, no limite, se a gente tem a mesma coisa acontecendo com 10 a 22 e 10 a menos 22, seria razoável supor que uma partícula de massa zero, que é, por exemplo, o fóton, a partícula da luz, ela também é, descreveria a mesma trajetória. E isso é esquisito porque a, a uma partícula de massa zero, luz, a gente acabou de dizer que ela tem que sempre viajar com a, com a velocidade é, da luz constante. O jeito de, de compatibilizar essas duas ideias é dizer que a trajetória da luz é, sim, distorcida por campos gravitacionais, mas, na verdade, o que está sendo distorcido é o espaço-tempo. Então, você quer que a, que a luz continue viajando a velocidade constante constante igual a C, mas você distorce o espaço-tempo para dizer que, olha, é, ela, ela parece que ela está andando, é, fazendo uma curva, né? porque se todas as partículas fazem curva, a luz também tem que fazer curva no campo gravitacional, mas na verdade é o, o espaço-tempo que está distorcido, então ela está andando numa reta, a velocidade constante, no espaço-tempo distorcido. Então, a gente tem esse problema que a gente tem que compatibilizar. Luz é acelerada em campos gravitacionais. Velocidade da luz, então, seria modificada. Isso seria uma violação da premissa da, uh, fundamental da relatividade especial, e para isso que a gente precisa da relatividade geral. Deixa eu dar uma olhadinha na hora aqui. Então, estou quase né, no, no meu limite de tempo. Então, a, a ideia principal da relatividade geral é a seguinte: é, primeira pergunta. Qual é o valor da, da aceleração da gravidade dentro da Estação Espacial Internacional? Tá? E aqui é uma foto de um ursinho ali flutuando dentro da Estação Espacial Internacional, tem vários filminhos e figuras é, semelhantes. E a, a primeira vontade que a gente tem de responder é que seja zero, porque a gente vê as pessoas flutuando, então a gravidade dentro do, da Estação Espacial é zero. Só que na hora que a gente vai fazer as contas, ou seja, se a gente calcula ali a partir das leis de Newton, da gravitação universal, quanto vale o gezinho na estação espacial, o G vale 8,82 metros por segundo ao quadrado. Ou seja, a atração gravitacional na, na estação espacial internacional é praticamente a mesma que a gente tem aqui na Terra. Então por que, que a gente sente como se fosse uma gravidade nula? É porque, é, na verdade, a gente está caindo. É, dentro da, da, da estação espacial, você está caindo, só que você está com uma velocidade de translação tão grande que, quando você cai, o planeta né, não está mais lá. Então, você está eternamente caindo em, em direção ao planeta, mas, por causa da sua velocidade de translação, você acaba descrevendo essa órbita circular. Isso te dá a sensação de gravidade zero. Isso só acontece porque a gente tem uma equivalência ali entre a massa gravitacional, que é a característica física que sente a força gravitacional, e a massa inercial, que é o que entra na segunda lei de Newton. Ou seja, você aplica uma força, uma partícula vai acelerar mais ou menos dependendo da sua massa inercial. Por causa dessa equivalência entre essas duas coisas, você sente uma, você sente como se tivesse numa uma situação de gravidade zero quando na verdade você está simplesmente caindo é, em uma, uma situação como a por exemplo da estação espacial e o princípio isso é um princípio da equivalência e é um, um, o princípio um dos princípios fundadores da relatividade geral que diz que experimentos em um laboratório suficientemente pequeno em queda livre durante um tempo suficientemente curto Produz resultados indistinguíveis daqueles produzidos pelo mesmo experimento em referencial inercial no espaço vazio. O que isso quer dizer? Que não há como distinguir, se você coloca esse carinha dentro de uma caixa, não há como distinguir se ele está sentado em cima de um planeta que está atraindo ele, ou se ele está numa espaçonave que está acelerando com aceleração 9,8 metros por segundo ao quadrado, para cima, e ele se sente empurrado para baixo como se fosse uma força gravitacional. O princípio da equivalência diz que não há como distinguir localmente essas duas coisas, tá? E, a partir desse princípio de equivalência, a gente pode fazer algumas brincadeirinhas aqui, que eu não vou fazer por causa do adiantado da hora, tá? Você se coloca dentro de, uma, de um foguete e começa a fazer algumas, algumas, algumas brincadeiras, tá? Por exemplo, você... Você, o, o sujeito no topo do foguete pode ligar e desligar uma lanterna a intervalos regulares. E a gente pode ver quais são esses intervalos regulares para quem está na parte baixa do, do seu foguete. E por física clássica, nada de relatividade, só fórmula do sorvetão, você chega que a, a, a diferença no tempo entre essas duas coisas, é, existe uma diferença no tempo dado por GH sobre C ao quadrado. Tá? onde G é o 9,8 metros por segundo ao quadrado, H é a altura ali da sua espaçonave e C é a velocidade da luz. Tá? E o interessante aqui é o seguinte, se eu estou dizendo que essa situação de um, de, um, de um foguete acelerando é idêntica à situação de um foguete parado em cima de um planeta, quando eu estiver nessa segunda situação, eu tenho que um relógio aqui em cima também vai medir ah, o tempo diferente de um relógio aqui embaixo, ou seja, você tem que ter a mesma expressão que você tinha antes, ou seja, várias, é, intervalo de tempo aqui em cima do foguete são diferentes do intervalo de tempo embaixo do foguete. Ou seja, a conclusão disso é que pessoas em potenciais gravitacionais mais altos, ou seja, lá em cima do foguete envelhecem mais depressa. Do que pessoas em potenciais gravitacionais mais baixos. Tá? Ou seja, se você mora né, no, no em Brasília, mil metros de altitude, comparado com, com alguém que mora no Rio de Janeiro, a, a, mais, mais baixo no potencial gravitacional, quem está em Brasília ele vai morrer mais rápido, o tempo de vida dele vai diminuir em relação a quem está no, no Rio de Janeiro. De quanto? de quase nada, em frações de segundo para cada milhões de séculos. Então, não é algo que a gente tem que se preocupar, mas é algo que a gente pode medir. Então, deixa eu passar isso aqui, eu nem vou medir, nem vou falar. Se a gente voltar à nossa cama elástica, a gente tem duas coisas. É, a pessoa que pula, ela se sente rejuvenescer por causa da... Do, do paradoxo dos gêmeos, ali, né? Na, da, da sua velocidade, só que por outro lado, ela passa algum tempo em um lugar mais alto, então ela envelhece mais rápido também. Então, na verdade, são dois efeitos opostos competindo, e esses dois efeitos eles podem ser medidos. Então, um, um experimento clássico feito por, por esses dois é, físicos em 1972 eles colocaram relógios atômicos em voos comerciais. Um indo a leste, outro indo a oeste. Então, esses e outro parado no, no. comparado com a situação no laboratório. E você conseguiu medir que quando você vai a leste, você é, você é carregado junto com a rotação do planeta, certo? Quando você vai a oeste, você está lutando contra a rotação do planeta. Então, a velocidade com que esses, esses dois voos. É, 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 a velocidade com que eles seguem suas trajetórias em relação a quem fica na Terra é um pouco diferente. E, e com isso, fazendo esse experimento e depois comparando o, a, os tempos medidos por relógios sincronizados é, na Terra, eles perceberam que a viagem a leste. É, em uma viagem de 48 horas, ele atrasou 59 nanosegundos em relação a quem, um relógio idêntico na Terra, e quem viajou a oeste, ele se adiantou 273 nanosegundos em relação a quem ficou na Terra, em 49 horas de viagem. O que é uma precisão de uma parte em 10 a 13, ou seja, uma parte em 1 um milhão de bilhões. Mil... Deixa eu ver. 10 mil bilhões de, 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 de. Uma parte em 10 mil bilhões, né? Ou seja, realmente é uma precisão absurda, mas foi medido sem, é, fora de todas as incertezas razoáveis. Tá? Portanto, foi uma comprovação tanto da relatividade especial quanto da previsão da relatividade geral. Outros exemplos, precessão do periário de Mercúrio, não vou mencionar, mas é, um, é também um exemplo clássico da. da, da Corroboração das, da relatividade geral, buracos negros, a gente teve né, uma uma fotografia de um buraco negro que ficou muito famosa ano passado, um resultado experimental fantástico. A cosmologia, não vou falar nada, porque a Flávia, a professora Flávia Sobreira vai ter um, uma horinha para falar sobre cosmologia com vocês amanhã, e muitos, muitos outros exemplos. E. Para concluir, vou dizer aqui que a relatividade faz parte dos fundamentos básicos de qualquer teoria. Então, hoje, qualquer teoria científica na física tem que utilizar a relatividade para, para, como fundamento. E, isso, por mais anti-intuitivo que isso seja, isso é problema nosso, não da natureza. A física nem sempre é intuitiva, às vezes a gente tem que realmente. Retreinar nossa intuição para acompanhar o que a física está nos, nos apontando, e isso é problema nosso. Tá? Então a natureza aparentemente é, fun funciona com esses preceitos, esses, essas suposições da relatividade, de tempo e espaço sendo uma, uma um, sendo coisas muito mais complicadas do que a nossa intuição é, acredita, mas a gente consegue conseguiu com a relatividade equacionar como eles funcionam, como, como tratar, do ponto de vista quali, quantitativo, essas grandezas, e hoje a gente tem esse grande pilar da física, da ciência, que é a relatividade restrita e a relatividade geral. E com isso, correndo, desculpa pelo apressado, tá, gente, mas eu estou tentando corrigir aqui um pouco o tempo que a gente perdeu ali na, na, no probleminha técnico que a gente teve, com isso eu agradeço e... Aí fico aí à disposição dos organizadores para ver se dá tempo de fazer pergunta ou se, se não dá. Oi, Pedro. Consegue me ouvir bem? Consigo. Oi, Gabriel. Obrigado aí por segurar as pontas. Ah, aparentemente caiu a internet no campus todo. A última vez que isso aconteceu, criou-se a lenda urbana de que a capivara roeu a fibra ótica da Unicamp. A verdade é que a gente não sabe o que está acontecendo. A gente põe essa culpa nas capivaras virtuais. É, mas queria agradecer a sua participação, você ter segurado também aí o problema técnico e por ter falado para a gente dessa teoria tão bonita, que é a relatividade. É, eu estou vendo aqui no chat, acho que dá tempo de fazer uma pergunta, mas ela não apareceu ainda no chat, talvez porque o pessoal também saiu e entrou, hora que caiu. Mas aí quem mandar primeiro ganha o direito de ter a pergunta respondida. Estou agradecendo, muito obrigado pela palestra. Foi bem didático, interessante. Quase não há teoria mais elegante que essa. O Henrique Zanão mandou. Vamos ver. Por enquanto, nada. É, o Renan Dantas também agradeceu a palestra. Disse que ajudou a esclarecer sobre o ajunto. Quem dera se a internet não tivesse caído. É verdade, Renan. Não mas ainda assim foi bem legal é... vamos lá pessoal foi ótimo obrigada Letícia disse que o pessoal tá um pouco envergonhado talvez Bom, como sempre, quem quiser depois fazer a pergunta né, em particular, manda um e-mail aí, a gente responde com o maior gosto. Então, beleza. Não, se, eu, se a dúvida bater depois, às vezes o assunto é novo para oh. todo mundo, o pessoal está processando as informações. Gabriel Menezes mandou aqui. Aí, temos o escolhido. Quando o fóton atinge a velocidade da luz, sua massa relativística fica zero sobre zero. Isso tem algum efeito? É, é uma boa pergunta, porque o fóton, o fóton é um, um carinha difícil de tratar, né? Mas eu pulei, você deve ter visto aqui eu pulando alguns assuntos que eu não, não abordei, né? Um deles era justamente a ideia do que acontece com o fóton, agora nessa brincadeira toda da relatividade. E a ideia é que o fóton sempre anda com a velocidade da luz justamente porque ele tem massa zero. Então não existe um fóton acelerando até a velocidade da luz. Então algumas das coisas que eu falei antes, a gente vai ter que corrigir. Por exemplo, se você joga um fóton para cima, não é exatamente que ele ele, ele ele não diminui sua velocidade e cai, né? Como, como eu fiz naquela naquela analogia com uma pedrinha que eu jogo para cima, né? O que acontece é que ele diminui sua energia. Então, na verdade, como agora a gente tem essa correlação entre massa e energia, um fóton quando ele ele não cai, mas ele perde energia. Então é um, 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 um o que a gente chama de redshift gravitacional, que é, um, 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 é algo observado nas estrelas mais distantes. Todas as estrelas mais distantes elas estão se afastando de nós e portanto todas elas estão indo para o vermelho, justamente porque o fóton está fazendo uma força para sair do campo gravitacional da estrela. E mas ele assim é de fato o zero sobre zero ele a gente resolve, a gente consegue resolver dizendo que ele ele sempre está na velocidade da luz, ele nunca se acelera até a velocidade da luz. Seria algo algo nesse sentido. Ah, e só uma coisa, às vezes o campo gravitacional é tão grande que o fóton sobe, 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 sobe e de fato ele não consegue escapar. E ele cai mas ele o que acontece é que ele está dentro de um buraco negro. Então o espaço-tempo está tão distorcido que, mesmo com ele andando sempre à velocidade da luz, o espaço está tão distorcido que esse, a, a trajetória reta desse fóton é subir e descer de novo. Então é isso que faz o buraco negro. Muito bacana. Obrigado, professor. O foto além de cair muda de cor. Isso é muito legal. Eu acho divertido. É... A gente vai seguir então para a próxima palestra. É, obrigado, professor Pedro. E vamos embora então, pessoal. Cadê? Vamos, vou levantar. Aqui. A gente sopra de novo o efeito da internet aqui, gente. Mas aqui não, não vai ser capivara, vai ser só trocar dianteira. O pessoal está bem ali atrás da gente. Vamos levantar aqui. Enquanto isso, enquanto a gente está aí no, no caminho, pessoal, lembrar de curtir a live compartilhar com os amigos. Então, agora a gente vai para o laboratório de física médica, é isso, bro? É isso mesmo, então, pessoal. É, ele fica aqui do lado dos laboratórios que a gente visitou ontem também. Então, é tudo, tudo pertinho aqui o IFGW. Mas vamos lá. Se a internet cair, perdão de novo, gente. Se quiserem, mandando mensagem sobre a palestra no chat, a gente vai tentando responder aqui, a gente vai nesse jogo, tentando acompanhar o máximo que der vocês. Então... Ela já está esperando a gente ali, a gente vai tá ter recebido o Maria Nini. Oi, eles não te ouviram, bro. Ela já, já está esperando a gente ali. Teremos recebidos pela Maria a Emília, que vai apresentar para a gente laboratório de ensino de física médica. Olha lá ali, Perguntar para o pessoal do, dos técnicos aí. Ela vai falar do nosso microfone ou ela vai entrar no meeting também? Tá. Boa tarde, Maria Emília! Você está ao vivo no YouTube, você... você pode usar o nosso microfone. Obrigada. No... Tá ok. Muito obrigada. Pessoal, bem-vindo ao... ao Laboratório de Física Médica. Ontem vocês já viram brevemente, né, alguns dos laboratórios de ensino, e eu vou convidar vocês para entrar agora no Laboratório de Física Médica, que é um dos mais novos aqui no, no Instituto de Física na área do ensino. Bom, para quem não conhece sobre física médica, é a área da física que estuda a aplicação de métodos na área médica. Então, por exemplo, o ultrassom vai usar ondas sonoras para conseguir ver o interior do corpo, a tomografia vai usar raio-x, que é uma onda eletromagnética, para conseguir ver o interior do corpo. Medicina nuclear, radioterapia usam isótopos, que são materiais radioativos, para o tratamento de câncer e outras coisas. Aqui nesse laboratório, os alunos aprendem a usar os detectores que são usados nessas modalidades é, da medicina que utilizam esses métodos físicos. Então, tem alguns detectores de raio-x, detectores de radioisótopos, entre outras coisas. Uma das primeiras coisas que a gente ensina aqui é que a radiação, na verdade, ela está muito presente no nosso dia a dia. Ela está no solo, no ar e dentro do nosso próprio corpo. O que vai modificar são as quantidades desses materiais radioativos que estão presentes. Então, Gabriel, vem mais um pouquinho aqui. Eu vou começar mostrando para vocês um detector muito simples, chamado detector do tipo Geiger-Miller. Eles, eles servem para mostrar se tem ou não radiação. Então, eu separei aqui para vocês a areia de Guarapari. Eu não sei se vocês já foram para o Espírito Santo, mas tem uma praia chamada Areia Preta. Um dos nossos alunos foi e trouxe de brinde para a gente. Quer que segurar, eu segure para você? Acho que não precisa. Só se atrapalhar muito, alguém me fala. Não, tá bom. Vocês já devem ter visto em filme, é muito comum, caça-fantasmas e outras coisas, ele apita, né? Tem muitos, é, agora, é, como é que fala? Documentários sobre Chernobyl e tal, eles usam parecido, né? O nosso... Também é antigo. Mas ele, quando chega perto de uma fonte com radiação, ele apita ou, ou aparece no visor algum sinal sonoro, né? Então, Gabriel, você consegue filmar aqui? Vou um Aqui? Aqui? Está mostrando aqui em CPM, que é contagens por minutos. Então, mesmo a gente não tendo nenhum material radioativo por perto, a gente percebe que tem alguma contagem, marcando que existe uma radiação ambiental normal e natural aqui no nosso ambiente. Quando a gente coloca esse detector perto da areia de Guarapari, a gente consegue chegar a 1,2 mil contagens por minuto. Isso. Isso porque tem materiais naturais que são da cadeia do tório e do urânio que estão presentes nessa areia. Então as pessoas vão na praia, se divertem e nada acontece, porque a radiação é natural, ela está lá. Existem vários outros materiais que utilizam radiação, por exemplo, aqui um detector de fumaça, que usa uma fonte de amerício, esse aqui é um que está desabilitado. Por muito tempo ele foi fabricado e estava na residência das pessoas. É, Para quem gosta de acampar e usar lampião de gás, tem uma coisa chamada camisinha de lampião, que também tem uma alta concentração de tório. Quando eu digo alta, Quer dizer, acima do ambiente, mas ainda assim não é nocivo para o ser humano. Então, o que eu quero mostrar para vocês é que a radiação é algo natural do nosso dia a dia. E o que a gente faz aqui é tentar produzi-la artificialmente, através de tubos de raio-x, ou de materiais em reatores ou ciclotrons, para poder aplicar em benefício aos seres humanos. Não sei se vocês conseguem ver aqui, mas são alguns dos objetivos do desenvolvimento sustentável na ONU. É, a gente tem 17 metas, né? E em várias delas, a radiação pode ser uma forte aliada para a gente conseguir chegar nesses objetivos. Por exemplo, no combate à fome, na saúde, na água, é, mudanças climáticas, na paz. Quando a gente fala em radiação, as pessoas ligam somente com, com a parte militar <laughs> ou não pacífica do seu uso. Mas atualmente, nesse minuto, tem milhares de pessoas usando a radiação para diagnóstico de câncer, para tratamento de câncer, para doenças do coração, no consultório odontológico. Então, eu vou mostrar para vocês agora. Eu mostrei aqui um dos equipamentos que a gente usa, por exemplo, em medicina nuclear, depois que faz um procedimento médico, para ver se tem ou não contaminação. É esse mesmo equipamento que eu mostrei para vocês. Mas existem equipamentos mais específicos, como cintiladores. Desculpa, entrou na proteção de terra. É ao vivo, né? Que são esses cintiladores, que eles conseguem falar para a gente qual é o material radioativo que está presente nessa substância. Então, aqui no visor, a gente tem o espectro radioativo do Césio, que foi aquele material que aconteceu um acidente em Goiânia, mais de 30 anos atrás. Então, quando a gente utiliza esse tipo de detector, através dos picos que aparecem no espectro, a gente sabe identificar qual é o material radioativo. Agora eu vou pedir para você segurar o microfone. Eu tenho um detector-cintilador que foi aberto, aqui no nosso laboratório de ensino, e eu vou mostrar mais ou menos para vocês como funciona. Opa! Ele tem um cristal bem grande, de iodeto de sódio, que é essa parte amarela. Quando a radiação entra em contato com essa parte amarela, ele produz luz visível, por isso que ele chama cintilador. Quando essa luz visível bate no cátodo, ela produz elétrons, e esses elétrons são acelerados nesse tubo fotomultiplicador. Isso amplia o sinal em um milhão de vezes. Então, quanto maior a energia que chega nesse material, maior o pulso elétrico que vai sair. E aí a gente consegue formar uma imagem como essa. Para quem já ouviu falar, a cintilografia ela é feita com detectores como esse. Então, a gente tem um grande cristal com várias fotomultiplicadoras acopladas. E a gente consegue ver, por exemplo, metástase óssea, problema cardíaco e outras então, aqui, aquela nossa areia de Guarapari que a gente colocou no Geiger, ela está aqui. Então, por isso, quando eu falei que a gente sabe que tem tório, é porque a gente usou um detector como esse para identificar os materiais radioativos que estão presentes. Então, esse é um detector que é usado na área de medicina nuclear para fazer cintilografias. Agora, eu gostaria de mostrar para vocês um pouco como é feito o raio-x. Na medicina nuclear, quem está radioativo é o paciente, e aí a gente só tem o detector. Mas em raio X, a gente tem um tubo produzindo raio X, e essa radiação passa através do corpo do paciente. Então, aqui tem um tubo de raio X, um tubo bem comum que é usado em equipamentos. Você se dá para ver, ele tem duas partes. Ele está dentro de um vidro a vácuo. Ele tem essa parte aqui que tem um filamento de tungstênio, como tinha naquelas lâmpadas antigas de casa. Conforme ele aquece, ele emite elétrons. Esses elétrons eles são acelerados por uma diferença de potencial e bate num alvo, chamado anudo. E quando ele bate, produz uma, é, uma desaceleração. Chamada radiação de. E que, consequentemente, gera uma radiação chamada radiação de freamento, que é uma onda eletromagnética que está na faixa de radiação ionizante. Essa é a Essa é a exatamente. E, além disso, tem a produção de raio-x característico, que é característica do material. Por exemplo, esse aqui é o molibdênio. Então, além dessa radiação de freamento chamada né que é o um nome alemão, você vai ter a radiação característica, que é do elemento alvo, que aqui no caso é, é o molibdênio. Desculpa, tungstênio. Então, aqui é um tubo aberto, né? a gente tem os filamentos bem pequenininhos, que são quem produzem os elétrons. E aqui a gente tem um alvo de um equipamento de raio-x convencional. Essa parte que está mais desgastada aqui do círculo é onde o elétron bate para produzir o feixe. Em equipamentos odontológicos que têm uma carga de trabalho mais baixa, a gente não precisa de um anodo, de um alvo rotacionando. Que ele rotaciona para perder calor, que grande parte desses elétrons, na verdade, vão gerar calor. Só um por cento vira raio X. Então, o dentista ele não precisa disso, ele tem cobre que consegue dissipar esse calor. Então, aqui dentro está o tungstênio coberto de cobre. Quando a gente fala em tomografia computadorizada, ele, é, ele também é um raio-x. Só que nesse caso, o raio-x está girando ao redor do corpo do paciente. E aí, em vez de um filme, quando a gente, como a gente tem nas radiografias convencionais a gente tem que ter um tipo de detector um pouco mais, mais completo. Esse aqui, hoje os detectores são feitos de outro material, mas esse aqui é um tubo, né? É, tubo não, detector de tomografia antigo, onde cada buraquinho aqui é um detector a gás, que fazia uma contagem dessa imagem. Então, na verdade, ele é bem grande. Ele é um arco que gira ao redor do paciente, né? A gente cortou ele, é o meio <laughs> para vocês poderem ver como é por dentro. Mas ele também é um raio X para produzir essa imagem de atenuação. Antigamente, a gente usava filmes. Só que o filme ele precisa de um processo químico. E hoje eles estão sendo substituídos por placas de fósforo, que é um sistema mais limpo, digital. Ah, então. É... Aqui, por exemplo, a gente tem algumas plaquinhas. Essa parte aqui ela é sensível ao raio-x. O raio-x passa através dos objetos. Ah, é feita uma atenuação das partes mais densas. Então, a gente consegue ver um nível de cinza, preto. O preto é onde a radiação passa. O branco é onde a radiação é blindada. E ela armazena energia até que ela seja estimulada. Então, ela é estimulada com feixe a laser, que a gente coloca num equipamento parecido com esse. Quando faz a leitura, ela revela aquela imagem digital. Aqui na nossa tela, tem algumas imagens que a gente fez aqui nesse laboratório. Então, por exemplo, é um pé, né? A gente vê que a área do osso atenua mais radiação, então é mais clara. Um relógio. Um salto de sapato dá para ver o tanto de prego que tem aqui blindando a radiação, né? Esse também é um sapato masculino. Então, vocês veem que é possível ver por dentro das coisas sem precisar abrir. Esse aqui é um Kinder Ovo, a gente não sabia, surpresa, que estava dentro. Bom, por que que a gente faz raio-x desses objetos e não de, do coleguinha que está aqui estudando física médica? Porque a radiação em excesso ela pode ser nociva. Então, os alunos, eles estudam as características dos peixes, as características dos detetores, e para isso a gente tem um boneco que simula o corpo humano. É a Diana, é a Diana então... <laughs> vem aqui, vem a... É a Diana. Ela simula o corpo humano, então, por dentro, ela tem estruturas que parecem osso, tecido mole. Né? É, nosso corpo, basicamente, é formado por água, então, ela é feita de uma estrutura que é equivalente à água, e os alunos conseguem ver como a radiação se espalha, como a radiação vai interagir com os detectores. Esses são um dos detectores que a gente tem aqui no laboratório, que a gente consegue ver a energia do feixe de raio-X, a dose de radiação que está entrando na pele do paciente, o tempo que o raio-X ficou ligado que são parâmetros que o físico médico que for trabalhar no hospital vai poder ver, vai, vai ter que fazer a ferição no dia a dia para ver se o equipamento está funcionando bem, para não colocar ninguém em risco. Certo? É? Tem alguma pergunta até aí? Não, por enquanto ainda não. Mas se quiserem mandando perguntas, pessoal, eu repasso para a Maria Emília. Então, eu vou mostrar para vocês agora um tipo de detector que é um pouco mais... É menor, que não tem fios e que é extremamente usado tanto para a de dose de pessoas que trabalham com radiação quanto de pacientes. Ele chama dosímetro quando você trabalha com radiação, você quer saber se você está se expondo com segurança, se a dose que você está recebendo no dia a dia do seu trabalho. Está excedendo ou não os limites permitidos pela lei. Então, os trabalhadores costumam usar no tórax esse tipo de cristal. Esse aqui é o sulfato de cálcio, redondinho. Esse aqui é o fluoreto de lítio. Eles são detectores passíveis, pass... passivos de radiação. O que significa? Eles vão recebendo a radiação, ficam num estado de energia latente, metastável, e para saber quanto de energia que eles receberam, você precisa dar um estímulo para eles. Nesse caso é um estímulo térmico. Então a gente aquece esses cristais, geralmente as pessoas usam durante 30 dias seguidos. E aí quando eles são aquecidos, eles liberam luz, e a gente mede a quantidade de luz. Quanto maior a luz que eles liberam, maior a dose de radiação que o trabalhador recebeu, ou o ambiente. Então, o que a gente tem é um gráfico como esse que está aqui na tela. Esse daqui é o gráfico do floreto de lítio, que ele precisa ser aquecido em 400 graus. Então, quando ele chega no patamar de 400 graus, ele libera um pico de luz. E aí nós conseguimos entender qual que é a quantidade de radiação que o trabalhador recebeu devido àquela dose. Ele também é usado para ferição. Então, estou testando um novo procedimento, por exemplo, em radiologia. Eu coloco esse tipo de dosímetro e consigo depois saber qual que é a dose de radiação se ele for propriamente calibrado. Tá? Bom, é... aqui para vocês verem, né? Eu deixei um guide ligado para um outro tipo de detector. Meio que ele controla o nosso ambiente, medindo a radiação natural. Então, quando, a gente, quando ele aumenta, a gente sabe que tem alguma fonte exposta, ou algo está tá fora do controle aqui no laboratório. Nosso laboratório é super bem controlado, a gente é cadastrado na Comissão Nacional de Energia Nuclear, para poder receber todos os alunos com a maior segurança possível. O Antônio Bernardo está perguntando aqui. Um detetor um sofre desgaste químico? Se sim, como é feita a troca dos elementos? Sim, ele sofre sim. É, não só química, como física. A própria radiação pode danificar o próprio detetor de radiação. Então, por exemplo, no tubo Geiger, ele é feito com um gás, é, que a gente chama gás de quente, que quando ele é danificado, ou a gente tem que trocar ele inteiro, porque ele está em alta pressão, ou a gente esvazia o gás, enche de novo. Isso não é feito aqui nesse laboratório, né? A gente já compra os detectores prontos. É, aquele detector de cintilação que eu mostrei para vocês, é, esses dois aqui, Antônio, eles estão desativados, tá? Porque o iodeto de sódio, ele é higroscópico, ele atrai água. E ele é, a água em excesso acaba danificando esse material, então, quando isso acontece, a gente tem que descartar e comprar um novo tipo de detector. O mesmo acontece com o dosímetro termoluminescente. A Beatriz Rosa fez uma pergunta aqui, eu já respondi, mas se quiser arredondar. Qual a disciplina que é feita nesse laboratório? Aqui a gente tem que é F550 e F551, que é detecção e. Radi... É... Detecção e interação da radiação com a matéria. A gente tinha o laboratório de física médica como uma disciplina, que ela está sendo feita eventualmente. E tem algumas disciplinas da pós-graduação que também é feita sob demanda. enquanto não tem mais perguntas, mas podem ir mandando mais perguntas aí, pessoal, que a gente está aqui acompanhando. Assim que chegar eu repasso para a Emília. O Antônio agradeceu aqui, você. Mas mais cedo tinham perguntado, Maria Emília, uhum. se a concorrência do, do curso e tudo mais. Aí, pergunta para você, que é a técnica do laboratório, como que é a, a convivência aqui com os alunos também tudo mais? Só para interagir enquanto eles estão mandando as perguntas. Os alunos chegam aqui quase no, no penúltimo ano, antes de entrarem no estágio do hospital. Então, eles já estudaram bastante na teoria, né? Interação da radiação, é... estrutura da matéria, física 4, <laughs> eletromagnetismo. São os alunos que estão um pouco avançados, né? Eu converso com eles, como eles entraram, né? Tem ano que a concorrência é grande, né? Então, a gente tem 30 vagas para física médica, acho que foi falado mais cedo Sim. na palestra. Então a gente recomenda para os alunos que querem fazer física médica manter boas notas, manter um bom currículo, né, em ordem para poder entrar no curso. Isso sempre, viu, pessoal. <laughs> da engenharia física também, né? Da engenharia física também. E aí aqui é um preparo mesmo para quando eles forem usar de fato esses detectores no ambiente hospitalar, eles já estarem familiarizados, né, no hospital está acontecendo procedimentos o tempo todo e equipamento parado, significa que tem algum paciente não recebendo um tratamento ou deixando de fazer alguma imagem. Então, eles já recebem um pré-treino aqui de como eles vão entrar no hospital. Aliás, falando nisso, a gente tem alguns é, coletes, até que os alunos gostam bastante de experimentar quando vem aqui, porque quando a gente está fazendo o experimento com radiação ou raio-x, a gente tem que se proteger, né? Então, a gente tem esse... É... avental, esse aqui é um protetor de tireoide, né, cervical do pescoço, ele é feito com uma borracha impregnada com chumbo, então, o chumbo ele tem um alto número atômico, então ele vai blindar a radiação, e além disso ele é maleável, então a gente consegue fazer várias estruturas com chumbo, porta, tijolinhos, é... aventais, então esse é um dos acessórios que os alunos Vamos aprender a usar aqui no laboratório antes de usar de fato no hospital. Então, tá vendo, pessoal, que a Unicamp sempre toma cuidado, sempre faz tudo que é possível para proteger a gente também. Então, mais um diferencial nosso aí, hein? Vem pro Unicamp. Venham pro Unicamp todos. Vem para Física Médica. <laughs> é. ah, eu não sou da Física Médica e esse é o meu laboratório favorito. <laughs> é, como eu comentei aqui no chat, é a primeira vez que eu tô entrando nesse laboratório. Então, Estou conhecendo tudo com vocês aqui. Ah, deixa... ah, Beatriz Sosa perguntando de novo: ó. os outros equipamentos tipo ressonância magnética são estudados no laboratório do HC? É, eles são estudados é, na, na teoria, tem alguma disciplina sobre é, imagens com radiação não ionizante, e depois os alunos fazem estágio e. Tenho quase certeza que os alunos passam pelo. A física tem uma sala na ressonância magnética do HC, onde os alunos passam por estágio por lá. Mas aqui nesse laboratório a gente tem o um foco de usar é, materiais radioativos e emissores de raio-x. Então, a gente foca nas técnicas né se utilizam essas duas tecnologias que basicamente impactam em radiologia, radioterapia e medicina nuclear. Aí uma última pergunta, antes da gente partir para outra visita. Suponhamos que um paciente tenha uma quantidade maior de radiação, quais as primeiras precauções a se tomar? Da Mário Barril. Mari, quem decide o quanto de radiação que o paciente pode tomar, e se aquele procedimento vai ser benéfico para ele, é o médico. Então, chama princípio da justificação. A pessoa só pode se expor a uma fonte de raio-x se aquilo for trazer um benefício para ela. For trazer um diagnóstico, for ter algum impacto no tratamento. A, a, a dose de radiação nesses procedimentos, ela costuma ser muito baixa, tá? É, tô falando que ela é comparável, por exemplo, à radiação natural que a gente está recebendo agora. Se caso exceda, é a gente tem que saber a causa e proceder com a coisa chamada dosimetria interna. A gente tem que saber se, a do, se o limite de dose para cada órgão excedeu algum limite permitido. Porque no futuro isso pode levar a algum dano. Então a gente faz essa dosimetria interna, e se a dose for absurdamente alta, o que, que já aconteceu em alguns erros médicos, principalmente em outros países, a, aí a gente tem que tratar aqueles danos imediatos, geralmente a queimadura da pele ou epilação pelo cá, e aí ele é transferido para um médico especialista. Que vai conseguir tratar isso, mas a gente como físico, a gente tem que estimar naquela condição qual que é a dose total que cada órgão crítico recebeu. Então, órgãos mais sensíveis geralmente é, são as gônadas, é, tireoide, é, onde tem mucosa, por exemplo, estômago, intestino. Então, a gente tem que fazer o um cálculo nesse tipo de órgão. Então, aí, a diferença principal é que em vez da radiação que a gente recebe ser delocalizada, a gente focaliza no lugar e aí é tudo, então. Isso. Okay. Às vezes é no corpo inteiro, por exemplo, uma tomografia pode ter sido feita né? no corpo inteiro e, e os parâmetros ter sido alterados, mas isso é muito raro. Uhum. Na verdade, os equipamentos modernos são extremamente seguros para prevenir que isso aconteça, mesmo se tiver uma falha humana. Então é tudo muito bem protocolado. Uhum. Então, muito obrigado, Maria Emília. Ah, peraí, que chegou mais uma pergunta. O físico médico está em está mais relacionado com os processos de medição e diagnóstico do que de tratamento, então. Depende da especialidade que ele vai seguir. Então, a gente fala que tem três carreiras mais consolidadas na física médica, né? Que é a radiologia, radioterapia e medicina nuclear. O físico médico que escolhe medicina nuclear e radiologia, ele tá ligado mais ao controle de qualidade do equipamento e o processamento de imagem para diagnóstico ou acompanhamento do tratamento, né? Então, é de imagens. O físico médico que escolhe fazer a radioterapia, ele vai escolher depois fazer uma residência, né? Onde ele faz um tratamento, um, uma especialização em radioterapia, aí ele vai planejar o tratamento. Então, ele vê, por exemplo, qual a melhor forma da radiação atingir o tumor que está dentro do corpo humano. Então, ele trabalha tanto com a intensidade do feixe, quanto com o ângulo que o, que o feixe vai entrar no corpo humano, blindagens, então depende da especialização. Então, hoje existem residências, então você faz o curso de cinco anos, você presta uma prova para fazer um treinamento em hospital e aí se tornar um especialista em uma dessas áreas. Bom, então é isso. Muito obrigado. As pessoas também estão te agradecendo, Maria Emília. Ai, eu que agradeço. Obrigado, Maria Emília, por apresentar esse laboratório incrível para a gente. Boa visita para vocês. Então, agora a gente vai partir para o laboratório de pesquisa em materiais e baixas temperaturas. Então, vamos fazer o seguinte: tem uma transição de antena aqui. A gente vai desligar a câmera e o microfone um minutinho. Se quiser botar a miniatura da Fani, para que a gente estiver do lado de lá, a gente volta. É, pra, é, não, eu vou desligar aqui rapidinho, só para não dar aquela tremida. ter essa pausa para trocar a máscara aqui para seguir todos os protocolos certinhos o Gabriel também está trocando a máscara dele enquanto isso eu estou levando a gente aqui para o laboratório a professora Fani já deve estar tá encontrando a gente aqui no corredor um segundinho a gente já já encontrou ela então aqui a gente está subindo as escadas do, do corredor da, da biblioteca como a gente já tinha mostrado para vocês antes. Então, aqui é o nosso corredor favorito do Instituto, é onde os nossos tempos de pausa, aquele intervalo entre as matérias, aqueles intervalos entre as disciplinas, a gente dá uma respirada aqui no corredor. Tá, a gente vai ter que dar uma voltinha lá para o fundo, e um segundo a gente já está já no laboratório dela. Então, passar aqui, mostrar para vocês um pouco, de outro bosquinho que a gente tem aqui no, no Instituto, ó, um outro lugar onde dá para estudar, dá para almoçar. Então, vocês podem ver que o IHW, além de, além de tudo, é lindo. ele surpreende na beleza. O pessoal acha que a gente só gosta de estudar, mas não, a gente gosta também de ter um espaço gostoso de, de convivência, de ficar três vezes conversando, tomando um café porque né nem só de boas notas vive um aluno de física vive ba de bastante café também mais café que boas notas <laughs> mais café que boas notas então estamos chegando aqui no, no laboratório dela já de volta chegando cadê a Fani é eles deram a volta para encontrar a gente do outro lado. <laughs> Agora eles estão voltando para cá, mas o caminho para eles é menor, gente. Eles estão vindo aqui, um segundo. Deixa eu aproveitar e botar meu ponto eletrônico de volta aqui. Oi! e a, a gente também. Né? Então, Olá, pessoal. Então, agora com vocês, o laboratório de baixas temperaturas. Então, entra aí, galera, que a gente preparou uma mesinha ali com as demonstrações. Então, vamos com calma. Fala mais perto do Ah, tá bom. Então, vocês puderem segurar a câmera daqui. Aí filma o experimento daqui. Então, oficialmente agora, bem-vindos a é, todo mundo ao Laboratório de Materiais Baixas Temperaturas. É, meu nome é Breno. Eu sou o Felipe. E nós somos alunos de doutorado aqui da Unicamp. Então, a, apesar do nome, o grande tema de pesquisa aqui do laboratório é o magnetismo. E, em especial, o magnetismo de materiais muito pequenos, conhecidos como nanomateriais, que têm dimensões de nanômetros ou dezenas de nanômetros. Um nanômetro, ele é, é um metro dividido por um bilhão, ou seja, 10 a 9. Para ter uma ideia de quão pequeno é isso, é, a, a proporção de um nanômetro para um metro é a mesma da gente com o tamanho do Sol. E para dar uma ideia para vocês do que, é, de que, de que tipo de coisa vive nessa escala nanométrica, pense que o, o diâmetro de um fio de cabelo ele é 10 mil vezes menor do que um metro. E uma bactéria que é ainda menor ela é um milhão de vezes menor do que um metro tudo isso ainda está bem acima da escala nanoscópica e a gente começa a entrar de fato nela quando a gente pensa no tamanho de alguns vírus como o coronavírus que mede de 80 a 100 nanômetros e uma fita de DNA ela tem um diâmetro de 2 nanômetros aproximadamente mas antes é, de e do Felipe a gente falar um pouco desse nanomagnetismo a gente preparou alguns experimentos para mostrar para vocês um magnetismo que está mais próximo da gente e que com o qual a gente está mais familiarizado no nosso dia a dia, mas que ainda assim às vezes acaba passando despercebido e que também pode revelar alguns fenômenos interessantes e desafiar a nossa intuição. Então, então, provavelmente quando vocês pensam em magnetismo, vocês pensam no ímã, certo? Deve ser a coisa mais comum. Acho que todo mundo já deve ter brincado com o ímã. Então o ímã assim ele se atrai entre si, né? E alguns tipos de metais também são atraídos pelo ímã. Por que que isso acontece? Porque o ímã ele gera um campo magnético em volta dele, que é uma coisa que a gente não consegue ver a olho nu, assim. E ele tem sempre dois polos, certo? Um polo norte e um polo sul. Então assim a gente fez um experimento inicialmente para a gente mostrar para vocês como qual que é a organização desses campos magnéticos. A gente conseguiu ver de alguma maneira esse campo magnético. Então se você puder filmar aqui se puder filmar assim, de cima. Isso. Então, aqui, eu vou jogar uma limalha de ferro aqui sobre esse ímã, que está ali, está vendo o polo norte e o polo sul, e ver o que acontece. Então, como vocês podem ver, a limalha ela se organiza principalmente nos polos, que é onde o campo magnético é mais intenso, e tem umas pequenas listras que são formadas em, ao redor dos polos que são ó, justamente as listas do campo magnético desse ímã. E o que a gente pode dizer também é que a Terra também tem um campo magnético. E uma outra coisa que também consegue medir isso é uma bússola, que é uma coisa que vocês já devem ter visto. Então a bússola ela sempre aponta o norte magnético. é Uma bússola também é um ímã, né? Então a, o norte dela é atraído pelo sul magnético da Terra, que fica no norte geográfico. Então ela sempre aponta para o norte geográfico, que é o sul magnético da Terra. E então, se a gente pegar o ímã, a gente consegue, como esse ímã tem um campo magnético muito maior do que o da Terra, a gente consegue mexer a agulha da bússola. Certo? Então ela fica atraída aqui, ó. Estou atraindo esse sul do ímã, atrai o norte da bússola, e a gente consegue mover ela. Mas uma coisa mais interessante ainda é que não só ímãs têm campo magnético, a gente consegue também gerar um campo magnético através de uma corrente. Que é isso que eu vou demonstrar com esse experimento aqui. Então, aqui tem várias espiras de cobre, é um fio de cobre. Tem várias espiras formando uma bobina. São duas bobinas, é um sistema de bobinas. Que quando eu passo uma corrente através delas, elas vão ter um campo magnético nessa direção aqui. Certo? Então, eu vou colocar a bússola aqui, se você puder filmar aqui de cima. Então, agora, a bússola está orientada apontando para o campo magnético da Terra. Então, assim que eu passar a corrente aqui, aí vocês viram que a bússola se orientou nessa direção. Então, aqui está vendo que tem um campo magnético nessa direção, que daí força a posição da bússola. Ah, beleza. Eu acho que vai ser mais fácil uma daqui, Marcos. Então, o Felipe acabou de mostrar para vocês que eletricidade pode gerar magnetismo, mas o contrário também é verdade, ou seja, magnetismo pode gerar eletricidade. E para mostrar isso, eu preparei aqui um experimento que a gente vai usar esse tubo de metal, que é alumínio, e o alumínio ele não é magnético. Então, às vezes, a gente pensa que qualquer metal é atraído por imã, mas nem todos, o alumínio é um desses casos. Então, se vocês estivessem presencialmente aqui, por exemplo, eu emprestaria esse imã de neodímio bem forte para vocês. Pediria para vocês aproximarem ele do tubo, vocês veriam que não tem nenhuma força de atração ou repulsão entre o tubo e o imã. Então, tubo metálico, mas não magnético. Vou usar esse imã também. E a gente tem esse pedacinho de madeira, que é: não, não, ele, madeira não é magnética. Então, muito bem. Se eu solto esse pedacinho de madeira daqui de cima, ela simplesmente cai sob a ação da gravidade e evidentemente a mesma coisa acontece com com ímã. É, agora, então isso é nada de novo até aqui, é só para mostrar que esses dois objetos são completamente convencionais. Agora, o que que será que acontece se a gente solta eles dentro do tubo? Eu garanto para vocês que o diâmetro do tubo ele, ele é maior do que as dimensões dos objetos, então não tem atrito entre eles e a parede interna do tubo. Então vamos ver. Vou começar soltando o meu pedacinho de madeira. E um, dois, três, e. Já espero que tenha dado para ver, mas é, ele caiu na mesma fração de segundo de quando eu soltei ele fora do tubo. Vamos ver agora, então, o que acontece se é eu soltar esse cima, daqui de cima do tubo. Então, os tambores. Um, dois, três, soltei. Então, o que será que está acontecendo? O imã ficou preso lá? Caiu agora. Então, vocês viram, eu e o Felipe, a gente cronometrou aqui, antes da, a, da, da apresentação, que leva mais ou menos oito segundos para esse imã cair, percorrer todo o comprimento do tubo. Então, muito maior né, do que quando eu soltei ele em cada livre. Então tá assim, o que que tá acontecendo aqui e por que que isso tem a ver com o magnetismo gerar eletricidade, como eu falei no começo. Então, preparei esse esquema aqui na lousa, que eu desenhei. O nosso tubo em preto e o nosso ímã aqui caindo no tubo. Então, isso, obrigado. O como o Felipe explicou para vocês, o ímã cria um campo magnético ao redor dele e à medida que o ímã tá caindo no tubo, o, as linhas de campo magnético começam a penetrar cada vez mais dentro do tubo, e, no linguagem técnico, a gente está variando o fluxo magnético através dele. Acontece que existe uma lei na física, que é a lei de indução de Faraday, que diz que quando existe uma variação do fluxo magnético através de um, de um condutor, como é o caso do nosso tubo metálico, essa variação induz uma corrente elétrica, que, no caso aqui do nosso tubo, do, do nosso tubo é uma corrente elétrica que percorre a super... Que... É uma corrente elétrica que percorre a superfície externa circular dele. É então, uma corrente aqui por fora, né? Ora, mas o Felipe também acabou de mostrar para vocês que corrente elétrica gera campo é, magnético e nesse caso é uma corrente circular, como o caso da bobina. Então, essa corrente elétrica ela cria um campo magnético ao longo do eixo do tubo para cima. Então, ela cria uma força de repulsão. No, no nosso ímã para cima, mas o ímã também está sentindo a força peso para baixo, sob ação da gravidade. Em certo momento, essas duas forças se balançam, uma nula a outra, e por inércia o ímã ele cai com uma velocidade constante, só que muito lenta, levando os oito segundos que a gente viu. Então é, bom, gente, esses dois fenômenos que eu e o Felipe mostramos para vocês, eles não são só para fazer experimentos divertidos, embora também sirvam para isso, mas eles estão por trás de muita coisa do nosso dia a dia. é Desde a geração de eletricidade numa usina, ou funcionamento de um motor elétrico, um equipamento de ressonância magnética quando a gente vai no hospital, dispositivos eletrônicos que estão no celular, no computador, sensor de proximidade, enfim, uma série de exemplos. E todos esses que eu citei, eles fazem uso de pelo menos um desses dois fenômenos que a gente mostrou, da conversão de eletricidade em magnetismo e, e vice-versa. Então, por isso que eu comecei no começo falando que às vezes essas coisas estão próximas da gente e a gente só não sabe. Então, e uma das aplicações assim, consagradas do magnetismo no magnetismo. É o disco rígido. Isso aqui é um disco rígido, então que todo mundo tem no computador, né? Talvez tenha um modelo mais novo do que esse, mas é aqui que ficam armazenadas as informações do computador. E essa armazenagem acontece no formato de bits, certo? Então são zeros e uns que armazenam essa informação. Então aqui em volta tem um nanoímã que fica na ponta dessa agulha e é ele que faz a gravação e a leitura desses bits, certo? Então vamos aqui para a imagem. Então se a gente der um zoom aqui nessa região do disco rígido, é isso que a gente veria. Essas várias regiões, cada uma agindo como um nano-ímã, e ela tem uma polarização, tem um norte e um sul, certo? E que a gente consegue dizer qual que, qual que é o norte e esse sul através da, da, do contraste de cores dessa imagem. Então, quando está mais claro, por exemplo, seria o sul, que está apontando para onde a gente está vendo, e mais escuro seria o norte. E daí esse sul seria lido como um zero, e o norte seria lido como um. um. Então, essa... então, é assim que os bits ficam armazenados. Então, se vocês verem aqui, para armazenar, um, por exemplo, um megabyte de informações, um byte seriam oito bits. Então, precisaria de oito milhões de bits para armazenar é, essa informação. Então, vocês veem aqui que nessa região não tem oito milhões de, de, de nanoímãs para conseguir armazenar isso. Então, precisaria de muito mais dessas regiões para conseguir fazer isso. Então, uma das coisas que a gente estuda é de conseguir reduzir o tamanho dessas regiões para que numa, na mesma área a gente consiga armazenar mais informação. E, então, essa é uma das coisas que a gente estuda bastante né, nessa área. E isso aqui é uma, coisa, uma das aplicações mais consagradas. Né? Daí o Breno agora vai falar um pouco sobre outras aplicações. Tá, então, uma outra aplicação do nanomagnetismo, ainda não tão consolidada quanto o disco rígido. É no uso de nanopartículas magnéticas em combate de tumores, como em tratamento de câncer. Então, nesse tipo de aplicação, é, um, bom, uma nanopartícula ela é uma partícula esferoidal com dimensões nanométricas. Em nessa aplicação, várias nanopartículas magnéticas são encapsuladas dentro de um invólucro proteico que, que seja biocompatível com o tecido do tumor. Então, ou seja que se consegue, que consegue ligar facilmente com as células do tumor. E aí existem várias estratégias para conseguir levar esse conjunto de nanopartículas a, até lá, seja com uma injeção direta ou, ou guiando mesmo elas com um campo magnético. Mas uma vez que elas estejam instaladas, elas são submetidas a um campo magnético alternado, ou seja, que ora aponta para cima e ora aponta para baixo. E como as partículas são magnéticas, elas acompanham a orientação do campo. Acontece que para determinadas frequências de aplicação, é, essa oscilação que as partículas magnéticas com sentido podem pode liberar calor, e esse calor aumenta localizadamente a temperatura do tumor, e isso faz com que matem as células, as células do tumor. E uma outra variação dessa estratégia é colocar dentro desse invólucro não só as nanopartículas, mas alguns compostos químicos que sejam nocivos ao tumor. Então, quando elas liberarem o calor, elas destroem o invólucro proteico e liberam, junto consigo esses remédios contra o tumor que também ajuda a, a matar células, então é uma aplicação interessante aí para essa aplicação biomédica. Só que esses dois exemplos que a gente deu aqui são é, assuntos relativamente bem estudados já que, que estão, estão no estágio desenvolvido assim de, de compreensão e não são exatamente o que a gente pesquisa no laboratório, embora esteja muito relacionado. Aqui a gente ainda tenta responder algumas perguntas que ainda estão em aberto nessa área do nanomagnetismo, seja de um caráter mais fundamental, como entender um fenômeno que ainda não foi bem compreendido do nanomagnetismo, ou é, estudar algumas novas tecnologias e aplicações que são promissoras, mas estão engatinhando e precisam de mais estudos. Então, por exemplo, do ponto de vista fundamental, um, um nanoíma, ele não é simplesmente igual a esse imã que a gente segura com a mão, só que um bilhão de vezes me menos intenso. É, às vezes, novos fenômenos surgem na nanoscala que simplesmente não, não, não são apresentados nesse ímã nesse aqui. Isso também depende do formato desse nanoíma, ou seja, a gente está vendo uma nanopartícula, ou um nanofio, uma nanofelícula, e também depende se esses nanoímas estão isolados ou interagindo com alguma coisa. Então, para dar alguns exemplos de pesquisas que a gente está realmente conduzindo atualmente no laboratório a gente tem quatro imagens aqui embaixo se você puder dar um aproximar aqui Marcos então, essa primeira imagem aqui é uma simulação computacional de um nanodisco é então, um nanodisco essa estrutura circular que tem um, um diâmetro nanométrico uma espessura nanométrica também e aqui a gente vê que ele não tem simplesmente um lado que é um polo norte e um polo sul mas dentro dele a gente tem essa região que tem uma circulação de magnetização que é o que a gente chama de vórtice magnético, que é algo que só existe nessa nanoescala. Um ímã um, um convencional não, não tem esse tipo de comportamento. Uma outra coisa que a gente estuda é, é o que está mostrado aqui nessa imagem do lado, que é uma rede de nanoímãs. Então, é cada linguicinha aqui da da imagem é um nanoímã, que estão muito próximos é, um, uns dos outros, então estão interagindo entre si. E com técnicas de, de fabricação é, modernas, a gente consegue definir exatamente qual que é a geometria, o arranjo espacial desses nanoímas, nesse caso formando essa rede de hexágonos aqui. O que, que é interessante desse tipo de sistema? É que eles servem como versões artificiais de materiais magnéticos reais, onde cada um dos nanoímas faz o papel de um átomo. Então, a vantagem disso é que aqui a gente consegue fazer imagens como essa. E outras medidas para saber o estado, as propriedades de cada nanoíma, que é uma coisa que não dá para fazer átomo a átomo no material real. Então, estudando esse tipo de sistema, a gente não estuda apenas ele, mas a gente consegue inferir informações que a gente não conseguiria de outro modo sobre esses, materia sobre esses outros materiais magnéticos reais. Isso. Então, dando continuidade ao que o Breno falou também, que o formato às vezes é muito interessante para esses nanomateriais. Uma coisa que a gente faz bastante aqui no laboratório são, é estudar nanofios é, magnéticos. Então, a gente vai desde pegar matéria, a matéria bruta do, do nanofio, o metal que a gente escolheu, uma, algum tipo de material, e crescer ele, crescer os nanofios, quer dizer, fabricar eles e depois caracterizar eles para que sejam usados em aplicações. Então, aqui vocês podem ver uma imagem de microscopia eletrônica que mostra aqui o nanofio. E dentro dessa, dessa imagem a gente consegue ter um contraste para cada tipo de elemento. Então, a gente consegue saber que esse nanofio é formado de manganês e silício. E que essa combinação produz um nanofio magnético. E, além disso, a gente também consegue usar diversos tipos de materiais para fazer uma casca do nanofio e um núcleo de materiais diferentes. E isso é interessante porque a gente consegue escolher quais materiais, quais propriedades que eles têm, e, e na interação surge novas propriedades que a gente pode. Escolhendo esses materiais, a gente consegue fazer um nanofio que é perfeito para a aplicação que a gente quer ter. Então, é um nanofio feito sob medida. Então, aqui vocês podem ver uma outra imagem de microscopia eletrônica. Aqui vocês podem ver a escala, né, de que é centenas de nanômetros, né? E aqui vocês veem a, a parte, um, um material que está formando a casca e aqui o um núcleo do nanofio. E aqui seria uma imagem mostrando que tipo de materiais. Então, tem uma cerâmica aqui que forma a casca, né, e o um núcleo é formado de um material magnético. Então, é isso, gente, que a gente gostaria de apresentar. Se vocês tiverem alguma dúvida com algum dos experimentos que a gente teve, com a, ou mais coisas sobre o laboratório, sobre o curso de física, a gente fica à disposição. Obrigado pela atenção. Ah, ah é, talvez, é. Beleza. Vou fazer um adendo, então, para chamar atenção aqui para o que o Breno tinha comentado, da escala também da do material. tá ali na região de 3 micrômetros, então essa barrinha branca inteira são 3 micrômetros. Então, para vocês repararem que. O material em si é muito menor do que os três micrômetros já. Sim. sim, sim. Nessa, nessa imagem específica, por exemplo, as dimensões de cada nanoíma, o a largura dele é de 100 nanômetros e o comprimento é 900 nanômetros. Então, é, é dessa escala que a gente está falando. Isso ainda é muito maior que se fosse um átomo, né? É, esses seja... nanoímas, por menores que sejam, eles ainda assim são compostos por vários átomos. É, então, Só que uma coisa que acontece, não só no nanomagnetismo, mas na nanosciência em geral, é que é, conforme as coisas vão ficando muito pequenas, elas são, começam a ficar formadas por menos átomos, e efeitos quânticos é, começam a ficar cada vez mais, é, mais presentes e podem influenciar. Vocês pesquisam supercondutores? Renan, <laughs> Ah, então foi perguntado aqui se, pergu se a gente pesquisa supercondutores. Sim, a gente pesquisa. Por exemplo, um dos tópicos de pesquisa é ver se quais nanofios, que tipos de materiais de nanofios são supercondutores. E supercondutividade é uma coisa que está muito ligada com o magnetismo, porque supercondutores é o que a gente chama de um dia magnético perfeito. Então, quando é, alguns tipos de supercondutores, quando Chegam nesse estágio supercondutor, eles eliminam todas as linhas de campo magnético dentro deles, eles expulsam todas as linhas de campo magnético dentro dele. Então, sim, é uma coisa que está muito relacionada com o magnetismo e com o nanomagnetismo, em particular, também. O Renato, quer saber, vocês estão procurando também o supercondutor a temperatura é, Aqui no. Ah, então, então você quer responder? Então, é, então, perguntou se a gente também procura supercondutores a temperatura ambiente aqui no laboratório. Bom, acho que qualquer grupo de pesquisa que trabalha com supercondutor é, gostaria de, de, de achar uma coisa desse tipo. Não tem exatamente uma pesquisa focada é, a, exatamente a, a encontrar isso aqui, mas uma vez que isso está é, dentro de, desse contexto, é uma literatura que o pessoal aqui do laboratório acompanha muito lembrando que o primeiro supercondutor a temperatura ambiente que surgiu, ele era a temperatura ambiente, mas estava submetido a pressões muito elevadas, então ainda não existe, não foi descoberto um supercondutor a temperatura ambiente e a pressão ambiente, né, a pressão atmosférica. Show? Show de bola, então, galera. Então, muito obrigado agradecemos a presença do laboratório na UPA gente ano que vem tomar seja presencialmente né poder receber pessoal aqui bom então acho que a gente pode encaminhar para o encerramento do UPA de hoje é, vamos aqui. então vamos novamente saindo aqui por onde a gente entrou você quer ter se algum comentário específico Bruno não queria agradecer ao Breno e ao Felipe por ilustrar aí um pouquinho do trabalho de vocês, ah, Vou mostrar Sim. também como é grande a gama de pesquisa do nosso instituto, a gente viu um pouquinho de tudo e eu acho muito bacana esses experimentinhos com magnetismo e então acho que é isso. Muito obrigado, obrigado abraço também. virtual para vocês, né? E a gente se vê então. A gente vai caminhar com o pessoal um pouquinho para a live. Até mais. Valeu, gente. Vamos seguir por. Consegue, é que eu ia, eu ia passar por aqui, ó. Vem aqui, vou mostrar um caminho novo para eles, vamos ver se a internet vai deixar. Aqui, a gente aqui, atrás do LMB. pouco, mas acho que volta. Aí aqui, ó, se quiser virar a câmera para frente. Aquela portinha ali, ali, ó, vou até botar, né? ali. Aquela é a entrada do Departamento de Raios Cósmicos e Cronologia, Departamento do professor Rickson, que deu a primeira palestra do dia, do professor Pedro Holanda, que deu a segunda palestra do dia, da professora Gabriela, que respondeu as perguntas no chat. A maioria, eu acho que, não sei se são todos, mas se não todos, quase todos, os professores que trabalham com física médica que foi o tópico do dia ficam aqui nesse departamento Alexandre tomado do DFA é então eu, eu lembrava que tinha um ou dois que trabalhavam com física médica que não era daqui e a gente vai encerrar a upa hoje em frente à biblioteca então sei que você virar a câmera para nós agora a gente pode andar ao contrário aí então Vamos encerrar aqui, mostrar de novo a biblioteca do professor Marcelo Dami. E antes da gente encerrar oficialmente, deixa o like, ativa o sininho, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos e vem fazer o curso 51 no Vertibular ou 40. Vem para cá, tá vem, bom? Amanhã tem mais, hein, gente? Não esquece, amanhã no mesmo bate horário, no mesmo bate local. A gente espera vocês.